Vamos ao Para toda vez isso, mano. Que negócio chato, mano. Eu nunca mais quero começar esse programa, mano. Deixa toda vez com ele, mano. É pra começar sexta-feira, bem. Eu sou assustado. Cestou, pra acordar, né? gordinho safado, pilantra. 1 e 12 da tarde. Psicopata. O que é isso? Caralho, é forte essa palavra? Lógico que é. <laughs> o cara fica até triste. Não, aí não, calma aí. Eu tá tô bem. com medo de descobrir que eu sou mesmo. Você acha? Não. <laughs> então você não tem que ter medo. Eu não sou. Eu devo ser um monte de coisa, mas <laughs> psicopata Obeso. não. Beijo! Oh, Ó, gente, estamos ao vivo pra mais um Pó de Pá. E a convidada de hoje? Ah, a gente tem muito papo. A gente vai ficar só tirando curiosidade. Se prepara, rapaziada, porque a gente não tem nenhum medo de ser ignorante, burro <laughs> ou de curioso, né? Na realidade, o burro é quem não quer aprender. Exatamente. Doutora Ana Beatriz Barbosa. Pode me chamar de Bia. Doutora Bia. Doutora Bia, Ô Bia. Vamos lá. Bia, Bia, vou te Bia, chamar de Bia, Bia pra sempre. Mesmo, vamos lá. Bia, tudo bem? Tudo ótimo, querido. <laughs> Como é que tá? Tudo jóia. Veio do Rio hoje? Vim do Rio hoje cedinho. Tá frio lá também assim ou não? O povo lá pensa que tá nevando. Aí quando chega aqui eu tenho certeza que não tava <laughs> nevando lá. E lá deve ter o quê? 26 graus. É, nossa, hoje tá meio friozinho aqui. <laughs> Quarta-feira aqui, eu... mano. Quarta-feira aqui foi louco. Mas a gente estava conversando um pouquinho antes e eu fiquei muito feliz assim saber que a gente eu já sabia é, quem você é e tal, mas eu fiquei muito feliz de que você antes você estava falando que já foi cinco vezes no jogo. Na, na Gabriela, Gabriela e um monte de coisa. Assim, a gente fica muito feliz de ter pessoas como o seu nível aqui no nosso programa. Então, muito obrigado. De Prazer ter vindo. é meu, porque me dá sempre a sensação de que de alguma maneira eu tô me reinventando. Mas, com certeza. Com, é... É. Isso é fundamental. E né, o seu trabalho continua relevante, etc. E eu queria que você explicasse para nossa audiência, porque é muito melhor do que a gente, a gente explicar. No que você é especializada, o que você faz nesses anos todos? Eu queria que você falasse e a câmera é toda sua. Vamos lá. É, eu diria que eu sou uma amante do comportamento humano. Eu gosto de gente. O Sam Itiba uma vez me disse: você é uma apaixonada por gente, você é voyeur por gente. E eu sou. Desde pequena me lembro que eu adorava conhecer pessoas, observar pessoas. Quando eu viajo, eu não tô nem aí para ir para shopping, eu tô aí para sentar em algum lugar que passe muita gente e, se fica só e a... eu fico, eu pareço maltista, Curiando. <laughs> do povo. vendo a vida do povo. Vendo a vida do <laughs> povo, exatamente. E então... aí no que você se profissionalizou? no que você se profissionaliza? Aí eu acabei fazendo medicina, entrei muito cedo para faculdade de medicina, com 16 para 17 anos. Nossa. É, é. Depois eu entrei. Não, calma aí. você era uma estudiosa do caramba, né? Não, é porque aconteceu um erro. Na, naquela época, que agora está tudo mudado. Naquela época você tinha primário, aí tinha um, um ano é, admissão, acho que era admissão, antes de ir para o ginásio. Porque hoje é a quinta série. Tá. Aí o que, que aconteceu? Eu estudava numa escola que eu estava no terceiro ano. E no ano seguinte eu ia para o quarto ano. Por um erro. Alguém, não sei, me matricular na hora lá. Você foi direto pro ginásio. Eu fui pro, direto pro ginásio, pulei dois anos. E aí eu chegava em casa e chorava. Porque, primeiro, eu saí no ano e tchau, tia, era uma tia. Eu voltei no outro, era uma gente que eu nunca tinha visto, eu era a menor da sala. Com as matérias. Não, e entrava, entrava tia e tio. Aí eu falava, tia. Agora não pode mais falar tio, nem tia, agora é professor. Não é mais recreio. Não tem... eu falei, Gente, o que, é que eu tô fazendo Tadinha. aqui? Aí quando ele passava matéria, matéria, eu, f... eu começava a chorar. Aí ele disse: por que você tá chorando? Eu falei: eu não vou dar conta de fazer isso tudo. Aí eu falei: eu sou uma burra, eu sou uma anta. Aí eu fiquei 15 dias ali no desespero, chorando. Eu tinha uma babá que, nossa, é, é, é meu amor até hoje, não tá mais aqui, mas continua sendo. Que ela falava assim: a única coisa que eu posso fazer para você, Beditriz, ela me chamava de Beditriz, be é te levar à igreja para você rezar, para ver se Deus abre a sua cabeça. E ela me levava, eu ia lá, pela amor eu estou de pequenininha, Deus. pequenininha, já passou na. Abre ex... a minha cabeça, porque eu não sei nada. E aí, um belo <laughs> Tadinha, dia, mano. minha irmã me viu lá chorando, minha irmã, é cinco anos mais velha que eu, falou: o que, que você está chorando tanto? Eu falei: eu não sei fazer nada. Eu sou uma anta. Aí minha irmã viu a matéria e falou: Ninha, pelo amor de Deus, você tá na série errada. Vamos lá resolver essa questão". Aí quando chegou lá, eles admitiram o erro. Eu falei: "Também não volto para trás. Eu quero um reforço para continuar daqui para frente". Aí eles me deram um reforço, eu pulei dois anos. Então você se formou no, no ensino médio, você tinha 15 anos? 16 anos. De 15 para 16. Aí depois veio vestibular. Cara, me de cara já passou para medicina? Passei, mas eu estudei 8 horas por dia. Oito horas mesmo, gente, não tô brincando não. Oito horas por dia. Você gostava? Não, mas eu tinha <laughs> aquele objetivo. Não, eu, ti, eu sempre estudei muito. Primeiro que meus pais são professores, então Ei. isso ajudava muito. E tem uma cobrança maior? Tem uma cobrança maior. Quando eu entrava de férias, passava direto, meus pais me levavam, eu e minha irmã, para ajudar o, os alunos na recuperação. Ah, então você não tinha férias? Não tinha férias. Eles são professores do quê? Meu pai, português, línguas latinas e francês. Meu Deus. Nossa. Então, se você falar um, <laughs> falasse um nós vai na mesa. Quê? Nossa Senhora, <laughs> nós o quê exatamente olha para mim fazer é proibitivo <laughs> ele fala mim não faz nada quem faz sou eu fala para eu fazer para eu fazer ah então você porque eu já vi o convidado que que os pais eram professor eu falava não meu pai era só então seu pai era chato com isso aí papai era rigorosíssimo e eu tenho déficit de atenção eu tenho tal do tdh e tem dislexia então eu escrevia tudo errado por exemplo, eu troco sílabas, letras. Se eu tiver cansado, em vez de falar cochilo, eu falo assim, pera que eu vou tirar um chiculo. <laughs> e eu escrevia isso. É sério? É sério. Então, quando meu pai botava <laughs> redação, chiculo. Chiculo. chiculo, e pode, pode misturar muita coisa. E aí quando meu pai botava para treinar a redação, eu pegava a redação tudo vermelho de correção, vermelho. Aí ele, dá bem que você não vai ser escritora. Aí eu falei é, é verdade. Aí minha mãe vinha, né? Minha mãe bem mais, né? Chegava a falar assim, filhinha, a ideia é bonita, a sua mensagem é bonita. Só falta você acertar os erros <laughs> de português. Mas a sua mãe era professora de quê? <laughs> Primária. Então ah. a mamãe tinha muito mais tolerância. Aí minha mãe botava a culpa na cartilha, que foi, foi usada para fazer aquilo, entendeu? nunca era culpa minha, era Entendi. dos professores, da cartilha que não era bem... Mas para você já se sentir bem, tentar de novo, né? É, exatamente, exatamente, não desistir. E você se tornou escritora? Me tornei. Toma! Acho... <laughs> e aí, não, papai? É, não, não, eu achei tão bonitinho que ele um dia chegou para mim, me perdoe, porque eu dei valor à, à forma, não ao conteúdo. E é verdade, por exemplo, até hoje eu escrevo da mesma maneira... Não, eu, quando es eu escrevo à mão livro, dá de seis a nove biques cada livro. O que são Bic, Bique, bic. No... Ah, entendi agora. Nossa senhora! bic. Então, o que, que acontece? Eu, quando escrevo numero lá, papel ofício, vou, jo vou jogando no chão, escrevi tá, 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 não paro para ver. Depois é digitado por alguém e alguém traz para eu ler. Quando eu escrevo, eu não faço, faço muito pouca pontuação. Não sei se está certo ou se está errado o que eu estou escrevendo. Você só joga a sua é ideia lá. Jeito. É o meu jeito de falar, como se você estivesse ali comigo. Eu estou escrevendo para você entender. Aí o que, que acontece? Depois que eu acabo de escrever, eu peço para a empregada ler. Se ela estiver entendendo, está bom. Eu falo assim: tá bom. Ela falou. Olha, tem uma parte ali, eu falo, não, mas aquela parte é só para estudante mesmo. Esse capítulo você pode pular, mas deu para entendê-la? Não, deu para entender. Aí eu libero. A partir dali, vai para o revisor. E eu sempre digo: revi meu revisor dentro da editora ganha mais do que a média. Porque o revisor é que faz aquela Nossa, parte o chata. o revisor deve ser muito chato, cara. Mas o mas que, que é o revisor? É o Ele cara tem que perfeccionista. que revisar. Não, mas, mas é pontua... uma pessoa... Mas tem gente que tem uma personalidade feita para isso, gente. É o detector de erro. Você não conhece nenhum amigo que o cara só detecta o erro? Sim. Uxá. Esse é o revisor. Não, não, e e, e tem, outro, <laughs> tem, outra, tem outra pessoa que eu, que eu contratei recentemente para cuidar da minha vida financeira. Tem da... que ser um perfeccionista. Ah, não, então, eu tava conversando com o meu irmão ontem e eu falei assim, cara, a gente tava conversando sobre essa pessoa que, tipo, ela tá botando a minha vida em ordem. E aí eu falei assim, cara, irmã, tipo, eu vim no trabalhar todo feliz da vida, que eu amo meu trabalho. Eu, será que essa pessoa ama o trabalho dela? Porque o trabalho dela é resolver problema, cara. A pessoa, ela, eu falei assim, ó. É, eu falei assim pra ela. Deus falou para ela: ó, você vai ter dinheiro. Você vai ter muito dinheiro, que esses caras vão te dar muito dinheiro. Essas minas vão te dar muito dinheiro. Mas a sua vida é resolver problema dos outros. Mas você acredita que tem gente que nasce com esse dom? Olha só. Todos nós nascemos com algum tipo de dom. Dom, que eu digo, é dom em inglês, né? É gift, né? É o presente, é o talento. Todo mundo nasce com um ou vários talentos. A educação ou o ambiente ou vai fazer aquilo frutificar ou vai liquidar. Mas tem, tem gente que tem isso. É louco isso, né? Não, eu acho que é Então, fascinante que eu falo louco de tipo, caraca. Por que exemplo, pessoal que de legal. produção. Pessoal de produção. É o cara apto para resolver problema, fazer chover no deserto. Não vai ter sol, acha um sol, entendeu? É, tira o cara da cama para chegar no horário. E eles gostam disso. É muito interessante isso, porque tem pessoas que não... precisam ter dessas pessoas e essas pessoas parece que gostam quando vem um problemão, fala: deixa comigo, eu resolvo, eu vou lá. Eu e falo. resolve. Mas então você falou uma parada que pô, já começando a, as curiosidades. Calma. <laughs> Falar dos nossos patrocinadores ah, antes da gente ah, grenar, né, Mítico? É paga as contas, né? É Fala de Paramount. Que, ó, inclusive, Top Gun Maverick estará nos cinemas amanhã. Então corra já pra ver. Você que assistiu o primeiro, Top Gun? Ases Indomáveis, lembra? Do News Aviador? Daqueles caças, aviões, as motos, a música? Você lembra da música? Não? <risos> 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 exatamente. Estará nos cinemas amanhã, Top Gun Maverick com Tom Cruise. Tom Cruise aquele gostoso. Tudo aquilo que eu disse, o cara que não aceita dublê, ele aprendeu a pilotar caça para ele fazer as próprias acrobacias e lembrando, as cenas gravadas em IMAX dentro, dentro da cabine do caça dá uma, dá uma gamificada, né? exatamente, dá uma gamificada para quem estiver assistindo no cinema. Por isso que é a importância de ir no cinema, porque você tem uma imersão diferente do, da sala de casa. É outra pegada. Então, vá assistir. Amanhã estará no cinema Top tá Gun Maverick esse baita filme maravilhoso. Certo, Paramount? Obrigado pelo patrocínio. Junto, e agora, Mal. falar do nosso patrocinador master, que é Blaze. Pode conhecer Blaze QR é Code na tela, link na descrição. Mas lembrando que é só para maiores de 18 anos e você pode jogar lá, mas com responsabilidade. Só com dinheirinho que tá sobrando, nada de pegar dinheiro que tá comprometido é ou dinheiro dos outros, pelo amor de Deus, viu? Aceita Pix e cartão de crédito e depósitos até mil reais dobram na plataforma. QR é Code na tela, link na descrição, 10 segundinhos pra você fazer o seu cadastro, né, Místico? Vai lá, jogue com responsabilidade, Aproveite. não seja idiota. Agora começam suas curiosidades. Você falou uma parada que eu sempre pergunto e algumas pessoas dizem que sim, outras pessoas dizem que não. O dom existe essa, Existe uma pessoa que ela já nasce feita para fazer aquilo na vida dela, predestinado, a algo do tipo o dom? Existe. Eu diria que não é só existe, todo mundo tem. A diferença é se é, é uma educação, ou um meio ambiente vai ser capaz de fazer aquilo ficar muito claro desde muito cedo. Ou, se o meio ambiente, a sociedade e a educação for atrapalhar, uhum. todo mundo nasce com dom. É. Todo mundo. Então todo mundo que está ouvindo aqui tem que procurar o que ele é bom. Com certeza. Por exemplo, você lembra de alguma coisa que você, em criança, você sentia que fazia melhor do que os outros? Sim. O que, que era? A minha mãe sempre fala, desde pequenininho, eu sempre fui muito palhaço, sempre fiz palhaçada. Sempre fui o centrinha, sempre fazia todo mundo rir e tal. E, e eu sempre falava, eu sempre fazia apresentações, eu sempre fazia na escola, causava as professoras falavam, mano, esse moleque é engraçado, esse cara. Esse molequinho é diferente. Então eu, no, no, com 15, 16 anos, eu comecei a virar a chave do que, que eu ia ser da minha vida. E aí eu fiz faculdade de pedagogia. E eu falei, cara, eu sou bom em comunicação, então eu vou ser um bom professor. Eu pensei assim, Sim. ah, vou comunicar com as pessoas e tal. Só que eu falei assim, mano, ainda não é isso. Eu, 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 eu acho que eu sou mais comunicativo, vou tentar com as câmeras, algo do tipo. Então, eu tenho uma facilidade com câmeras, com me jogar em qualquer lugar, eu me resolvo, eu faço amizade fácil. Eu... Isso pra mim, não sei se é um dom, mas. Isso é um dom. É, que me trouxe aqui hoje. Tiago, isso é um dom. E é tão interessante, porque se você é, observa uma criança muito cedo, os dons estão lá. É que depois fica assim, para com essa palhaçada. Vamos supor que você tivesse uma mãe e falou: cala a boca, garoto. Não, meus pais pilhavam eu pra fazer palhaçada. Ah, tá, mas vamos supor que você tivesse paz e falasse assim: você não vai dizer nada na vida, fica quieto, uhum. se comporta, fecha De a cuida boca. Da... Mas é o que a maioria ali. acontece, porque os dons estão lá, verdade. Entendeu? Então é o que eu digo, uma educação não cria um dom, ou, ou é, potencializa ou aniquila. A todo mundo nasce um Interessante. Com dom. Por que, que a gente tem, por que, que nasce um dom na gente? Eu acho que a gente tem um... Querido, aí você pergunta é, né? ao designer do universo. <laughs> Mas eu acho é que foda tem... isso, né? Mas eu acho que tem uma pergunta que é melhor, porque. Por que a gente mata. E você falou que a minha pergunta foi ruim, mano? Um pouco. Eu acho que tem. Não, tô zoando. Mas eu acho que tem um lance que é tipo. Por que a gente mata tanto os dons, os sonhos das pessoas? Porque eu acho que a gente tá mais acostumado a achar que uma, uma criança que é esperta é só aquela criança que sabe matemática, ou aquela criança que já fala bonito. Verdade. E não a criança que é desenvolta, faz uma piada, é engraçada, entendeu? A gente fica achando que isso é uma palhaçada, a criança é aparecida, entendeu? Normalmente, normal, normalmente na escola, quem é o inteligente? O que fica calado. O no... bom em matemática. É. O que é conversador é o que tá atrapalhando. Normalmente atrapalha, mas você pode lidar com, com essa criança isso? de outro jeito. Claro. É. Até porque assim, um bom professor é exatamente esse que saca que você era o mais engraçado e sabe a hora de deixar você aparecer. Até no finalzinho <laughs> de aula ali, é. uma hora que o pessoal tá mais... Cansadinho, então é quase como se te pedisse a tua parceria, entendeu? Hum. Então não é para liquidar, é pelo contrário, para jogar para cima. E durante muito tempo a gente teve aquela coisa. Estou falando muito tempo, porque eu, eu, eu sou de uma geração, eu fiz 56 anos. Não que... parece. Pois é, não a genética. É. A genética é boa. Você se cuida muito. <laughs> não parece. A não. genética é boa. É. Eu sou de uma geração que era assim: você vai fazer o quê? Você vai ser funcionário do Banco do Brasil, se você não quiser fazer faculdade, você vai fazer medicina, direito ou engenharia? Aí só ia ter advogado, engenheiro e banqueiro. No mundo entendeu? Porque fora disso diziam assim: e vai se dar mal". estava surgindo na época na PUC, Ciências da Computação, mas aquilo era para um troços estranho, né? Que porra é? Para é os Era para os esquisitos, entendeu? <laughs> tipo assim, era aquele cara que não deu para engenharia, mas tinha gostava de uma linguagem diferente. Então assim, isso era uma regra. Hoje não, hoje a gente sabe que essa regra é burra. Porque assim, qual é o sentido e o propósito da vida de qualquer um de nós? O sentido é você descobrir para o que você nasceu. E o propósito é você botar isso em ação. Então, assim, você já tinha o sentido. Agora, quando você tem, descobre o sentido, que é baseado no seu talento. E faz disso o propósito da vida, que é exercer isso. Cara, é a glória da vida. E você acha que quando a pessoa não consegue exercer isso, são... é a grande frustração da vida que acarreta esse um monte de problema? Acho que ajuda muito, muito. Muito. Tipo, pô, meu sonho era ser humorista, mas eu tô aqui trabalhando de caixa em alguma loja que eu odeio, eu nunca consegui colocar o meu sonho de ser humorista em prática. E aí, isso, essa frustração leva a pessoa a ser uma pessoa mais triste, frustrada, e aí vai acarretando um monte de coisa. Eu acho que sim. Isso não quer dizer que você tenha que começar... No, no, no propósito da tua vida, no sentido. Ninguém começa. Sim, óbvio. Né? Agora, você tem que ter, e hoje eu acho muito bacana essa geração mais nova, que a gente vai ter, a geração mais nova vai ter várias profissões. Então, essa coisa você começa... E acho começa... que vão surgir várias ainda. Ainda vão. Em 2050, se eu estiver viva, a gente vai estar tá falando aqui, assim, eu nem sei como vai ser o, o ambiente de trabalho. Como é que vai ser Verdade. podcast em 2050? Eu não sei. De repente, a gente vai estar no metaverso fazendo Nossa, podcast. Meu Deus. Entendeu? A gente vai estar lá nos bonequinhos ou no meio do mundo fazendo isso. Então, assim, tudo vai mudar muito. Mas o que eu acho que é fundamental essa geração nova, e vocês fazem parte disso, é que se tornou possível quebrar as regras. Abrir uma outra porta. A rebeldia ficou bonita, né? Mas a rebeldia vinda de trabalho, Isso. de esforço. Eu falo dessa rebeldia. É dessa rebeldia. Não é aquela rebeldia que o cara tipo assim, ah, colou num, num esquema ali político, colou numa coisa, puxou o saco ali para dar certo, né? Para fazer o que quer. A rebeldia de tipo assim, não necessariamente seguir a profissão do pai. Não, eu vou tentar. Vou não conseguir. de ser verdadeiro. Exato. Acho que a grande revolução é você ser de verdade, né? Isso que estava faltando. As pessoas não eram de verdade. As pessoas fingiam. E aí eu acho que colabora muito para não para adoecer em si, mas para ser o gatilho de um adoecimento. Porque da mesma maneira é, que a gente nasce com dom, a gente traz uma genética também para adoecer. É, né? Que pode passar a vida inteira sem se manifestar. E, e como o dom, esse lance da genética para adoecer. A gente também potencializa ou liquida? Com certeza. Com certeza. Por exemplo, eu, sou, eu tenho déficit de atenção, aqui, que é uma hiperatividade mental. É, se eu for adoecer, eu sei que eu vou adoecer ou de excesso de ansiedade, tipo ansiedade generalizada, síndrome do pânico, ou de exaustão mental. Porque eu sou uma pessoa que eu tô sempre pensando em alguma coisa. Eu, eu para não esquecer o que eu pensei, eu tenho que estar tá anotando. Nossa, é um cansaço horrível da mente, né? Então, eu não tenho. Nunca tive depressão, mas eu já tive exaustão. De a cabeça não parar. Isso. Então eu queria que, que tipo, pô, deve ter muita gente que está assistindo isso aqui, que deve ter déficit de atenção. Quais são os sinais que a, que a pessoa deve ter? Porque às vezes, por exemplo,. Eu, eu, eu tenho uma leve desconfiança que eu tenho algumas coisas assim, mas só que eu nunca fui procurar. Uhum. Então eu sempre tenho essa dúvida em mim, eu falei, mano, eu preciso procurar um, um especialista, porque eu acho que eu devo, devo ter um déficit de atenção, porque eu lembro que na escola, diversas vezes, eu ficava olhando e falava, mano, eu não tô entendendo. Isso eu não, eu não, enfim, eu queria, mas não conseguia. absorver né? É, não absorvia. E o que é os sinais de um déficit de atenção? Vamos lá. É, eu não gosto de déficit de atenção é o um nome oficial. Eu gosto de falar de instabilidade de atenção. Por quê? Quando eu falo que você tem transtorno de déficit de atenção e com hiperatividade, eu estou dizendo em, em maneira muito simples que você tem um cérebro que pensa mais, numa quantidade maior de pensamento, numa velocidade maior de pensamento, que tudo no cérebro é pensamento. Então é como se eu dissesse, olha, você tem um cérebro se, que é 6% da população, que vai a 300 km por hora, quando a média dos outros 94 vai a 200. Ah, é? É isso. Aí você fica assim, não, mas eu não pego nada, ou então eu não tenho memória. Não, você não consegue se atentar aquilo. Vamos supor, você está assistindo a aula. Milhões de outros pensamentos estão tomando a tua cabeça. É, então, sim. quando você vai ver, você fala... eu me lembro, eu pequena, eu, não, eu tinha vergonha de levantar o dedo e perguntar. Porque eu já tinha perdido uma parte tão grande que o meu caderno era cheio de buraco. Eu, a minha vida foi assim na escola. É. Aí, quando eu entrei na faculdade, eu comecei a dar uns truques, assim, né? Tipo, assim, eu, eu falava assim, eu perdia, né? Eu tava perdendo de escrever. Aí eu levantava o dedo e falava, professor, por favor, repete, eu não entendi esse finalzinho. Não era o finalzinho, eu queria que ele repetisse tudo. <laughs> aí ele explicava o final assim, não, então um pouquinho antes. É, é. Aí chegava uma hora que falava, no final da aula você vem aqui falar comigo. Eu tenho entendeu? uma facilidade desde pequeno que minha mãe. Ela não gostava, né? Porque. Minha mãe é das antigas também, para ela o sinônimo de eu estar estudando era o caderno cheio. Isso. Caderno cheio de matéria e às vezes ela pegava o meu caderno, tá vazio o caderno, mas as suas notas são boas. E eu tentava explicar pra ela que às vezes só deu o um lance de eu ligar um ponto no outro, tipo, deu. De Lê o comecinho, leu o meio e leu o final, eu entendi tudo. E hoje isso me facilita para fazer. Facilita. não é bom. para fazer os speeches, os briefings e tal. Eu falo, não, eu ligo nisso, nisso, eu deixo do meu jeito e explico. Eu falo, caramba. Isso me facilitava e eu falei, eu não tô fazendo errado. Eu só me adaptei para aprender. Provavelmente você, teu cérebro fez uma coisa que é tipo assim, é, visão do todo. Você pega pequenas informações, joga, e o teu cérebro conecta. Eu consigo linkar muito fácil, Entendeu? Igual, ele é. também. Mano, eu eu para briefing sou difícil. Mas você é difícil de falar porque você é disléxico. É. Eu fico, por exemplo, quando vem uma ação, <laughs> eu fico muito nervoso pra falar as coisas certas e eu acabo falando errado. É engraçado isso. Mas esse errado tá dentro do contexto. E tentando falar. Tô, tô, tô tentando. <laughs> às vezes não é, sai. É, às vezes sai, às vezes eu falo a palavra errada. É porque ele fica com vergonha. Eu falo, mano, não precisa ter vergonha, vai, vambora. Mas não tem a minha de Nossa, lá. mas no começo do Pode Par, eu falava muita palavra errada. Porque eu tava nervoso, convidado. Eu queria fazer umas perguntas boas, então às vezes eu tava sentindo pressionado e falava muito errado. Tipo, não só erros portugueses, mas era tipo. A palavra colocada é, de uma maneira errada. Isso, uhum, isso, a palavra entendi. colocada de uma maneira errada. Mas aí, tipo, eu sempre brinco. Eu falo, gente, não é que eu sou burro, porra, eu não, não sei o que, que é. Parece que a palavra. A, eu consigo aqui na mente. Aqui na cabeça tá a palavra, mas na hora que sai, meu Deus, sai umas coisas, nada a ver. Mas posso te dizer quem é hiperativo consegue entender o que você tá falando? Eu já. Eu, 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 ele, ele pegou, ele pegou a ditando a comida. E ele falou uma coisa certinha, não é pela hiperatividade que você capota, é na dislexia, é. na troca da palavra. É, porque saber o que eu quero dizer, às vezes ele sabe, mas. Mas ele sabe direitinho. Ah, já tá convivendo, Saber né? Saber o que você tá querendo dizer. Tamo e todo dia ajudando hora que ele fala. Eu falo. Uhum. Beleza. <laughs> eu sei, menino. Entendi, meu filho. Entendi. Tá com teu pai, tá tudo certo. E aí você <laughs> se formou em medicina. Uhum. E aí depois você foi se especializando? Depois eu me especializei em psiquiatria. Que aqui no Brasil era muito doido. Psiquiatria, aqui no Brasil, na época, era sinônimo de ser psicanalista. né? Que é aquela coisa que tudo é causado pela infância. Teu pai, tua mãe, tá, tá tá Aí eu fui fazer a tal prova de psicanálise fui reprovada. Porque cheguei lá, na sociedade, cheguei lá perguntaram... Qual é a sua tendência sexual? Eu falei, olha, não sei ainda assim, não estou sabendo direito não, mas o que, que isso tem a ver com a prova de é. hoje? Não, eu quero saber do seu passado, da sua mãe. Eu falei, não vou ficar falando da minha mãe, nem do meu pai, a intimidade é deles. Eles Exato. não estão aqui para responder. No, no dia da prova deles, você sabe. E aí... <laughs> Claro, a mulher olhou para mim e falou, olha, você não tem capacidade para ser psicanalista. Eu falei, tá bom. Aí na hora que eu estava indo embora, falou assim, mas também você não vai trabalhar com psiquiatria nesse país. Aí eu falei, bom, eu queria entender de funcionamento cerebral, que hoje é tal da neurociência de comportamento, de como é o cérebro de cada tipo de personalidade. Por que das tomadas de decisões, porque, essas coisas? Por que das compulsões? Por que tem gente que tem tendência à compulsão? Por que tem outro que tem tendência a rituais? Era isso que me fascinava. Entendeu? E aí eu fui estudar cabala, aí fui estudar eneagrama, aí via lá. Existem nove tipos de personalidade no mundo. E aí eu tentava botar aquelas personalidades com os transtornos e batia, batia muito. Eu falei, cara, tem uma verdade que é universal, né? E aí o que, que eu fiz? Fui estudar fora, aí fiz neurociência, Estudo... me, que é medicina do comportamento. Estudo onde? Eu fiz dois cursos em Chicago. Caramba! Nossa, que... Aí fui. Frio? E, muito <laughs> bem mais que São Paulo. aí quando eu voltei né eu falei assim bom vou fazer psiquiatria do meu jeito aí eu comecei a pedir todos os exames tipo assim a minha consulta primeira vez dura duas horas, duas horas e meia Caramba. já teve até mais tempo E aí fora isso eu peço uma bateria de exames que vai neuroimagem, mapeamento cerebral, é, dosagem de neurotransmissores que o cérebro produz é uma bateria. Eu digo que a pessoa que se dispõe a fazer o protocolo de exame está apta a ser atendida. Caralho. <laughs> Por quê? Porque se eu tenho essa tecnologia, eu não preciso ficar dando uma de mãe de santo. Dando cabeçada, uhum. né? E fica muito mais prático você chegar para uma pessoa e falar: tá vendo, esse aqui é teu cérebro. Tá vendo que essa área aqui tá funcionando mais, essa área está funcionando menos. Isso significa isso, isso significa aquilo. Por exemplo, um cérebro hiper hiperativo. Nosso lobo frontal que é aquilo que nós ganhamos do macaco, né? O Macaco tem um troço curtinho, a nossa testa subiu. O lobo frontal é o grande maestro da orquestra cérebro. O que é maestro da orquestra cérebro? Tudo no cérebro é pensamento. Então é ele que dá a velocidade e a quantidade de pensamentos. Então quando você não consegue prestar atenção numa coisa é porque teu lobo frontal não está conseguindo filtrar o excesso de pensamento e falar assim presta atenção aqui. Não, ele fica Uhum. É como se ele viesse sem freio. É como se fosse um freio que veio com a pastilha gasta. Sim. É isso. Mas em compensação, também, quando, por exemplo, quando é algo que eu tô com vontade de aprender, esquece. Você tipo, mergulha. Eu, eu mergulho e aprendo uma parada e eu falo, é isso pra minha vida. Tem, tem coisas, tem filosofias que desde, desde pequeno que eu aprendi, que segui, que eu sigo a risca até hoje e que fez eu ter, chegar até aqui, entendeu? Então. Mas por quê? O que, que faz o lobo frontal funcionar? Uma substância chamada dopamina. Então, quem tem hiperatividade mental produz menos dopamina de nascença. Então, esse freio está sem freio. Quando você se depara com alguma coisa que te dá tesão, prazer, prazer libera a dopamina. Então, na hora que você pega uma coisa que você gosta, ali, querido, você tem um hiperfoco. Que é o contrário, porque todo mundo diz assim, ah, imperativo não presta, de TDAH não presta atenção em nada. Mentira. No que ele gosta, Você ele é, é capaz de ficar 8 horas, 12 horas e não ver o tempo passar. E para as outras pessoas é, é mais chato, mas para mim aquilo ali está sendo mó da hora. Se aquilo ali, porque é aquilo que vai te dar dopamina. O que, que dá dopamina na vida? É Ou isso, tesão por alguma coisa, ou sexo, ou vícios de substâncias ou de comportamento. Que bom que a gente vai ter vício num, num assunto, né? Sim. Eu tô viciado em aprender várias coisas. Por exemplo, hoje, vai ser um, hoje é um episódio aqui no podcast. Que a gente, depois, quando termina, fica. Mano. Mano, da hora, <laughs> que da hora, <laughs> que, da hora que legal, sabe? Então, tipo. Por que, que você acha que você ficou fascinada em querer saber da, da, das pessoas? O, que, que, te, o que, que te fascinava desde cedo? Aí, Thiago, vou te dizer uma coisa. Eu acho que esse era o meu dom. É. acho que é o meu dom. Com certeza. Você consegue olhar uma pessoa já meio que não é deduzir, mas, mas dá uma piada. É, já. Você mapeia as pessoas. <laughs> Sem querer. É. Mas assim, não sou aquela chata que eu fico falando. Não, fico bem quietinha. Se me perguntar, não estou fazendo outra coisa. Mas é instintivo o ser humano me atrair. É instintivo. Mas sempre foi assim. Eu, entre as amiguinhas de colégio eu era aquela que todo mundo vinha conversar, que todo mundo eu era ouvinte. Sempre fui ouvinte. E isso pra mim era assim, fascinante. Eu descobri que a fulana se comportava exatamente como eu achei que ia se comportar. É. Nossa, deve é ser dom. fascinante. Né? É deve ser óbvio fazer. que é dom. E aí eu acho que a nossa sociedade. Eu tinha esse preconceito também de achar que o psiquiatra ele lidava só com gente louca. É. Até hoje. Tem muita gente que ainda pensa nisso. Que tipo assim. E até o psicólogo às vezes. Eu, ah, eu vou no psicólogo. Ah, é, mas eu não tô louco? Eu tô bem? tô saudável? <laughs> que eu não tô rasgando dinheiro? Eu acho que graças a Deus o, o tempo a gente está entendendo. Mas eu também, pô, antigamente eu via essa parada de psicólogo, psiquiatra, todo mundo falando. É. Não, psiquiatra, você é louco. Porque a gente quer cuidar de tudo, né? Vai no podólogo para cuidar do pé, e vai na academia para cuidar do corpo, nutricionista e da cabeça todo mundo esquece. E aí tá todo mundo fodido de cabeça, viado. Sim, mano. Não, e é tão interessante que a gente esquece que o, o cérebro é o computador central, né? Não adianta você cuidar de tudo. Se, você, se ele não tiver bacana ele discorda e tem uma coisa muito interessante porque nós não somos o nosso cérebro nós somos a consciência que quando tem conhecimento vê esse cérebro funcionar porque se você pensar se a gente fosse só cérebro o cérebro é uma máquina maravilhosa maravilhosa nós estamos aqui conversando, ele está produzindo o xixi que a gente vai fazer, Caramba. ele está fazendo digestão, ele está botando meu batimento cardíaco direitinho, ele está fazendo digestão do que você come, ele está preparando as fezes que você vai fazer, ele está trocando o meu oxigênio lá no pulmão. Ok. Aí você fala, putz, que máquina legal. Mas ao mesmo tempo tem uma coisa, nós temos livre-arbítrio. Se a gente não usa, ele vai escolher o teu comportamento. Então ele manda em mim. Se você não tiver autoconhecimento, pra tipo assim, eu tenho essa tendência. Então tem que me cuidar aqui. Senão eu vou bailar na curva. Ele toma as atitudes por ele. Você acha que é. Ele manda em mim, foi engraçado. <laughs> você acha, não, né? Você pode me responder, porque tem esse lance né? esse... Então é isso que nos causa dependência quando a gente tem um vício. Com com aquela certeza. compulsão, aquela loucura. Tipo, sei lá, se eu sou viciado em cocaína e uhum. eu viciei. Aí eu. Aquilo vai me vai me, me deixar mal se eu não usar. Com certeza. O que que o, que que o cérebro, essa máquina, apesar da gente estar tá muito evoluído, a máquina cérebro ainda é como se fosse nos homens primitivos, nos primeiros Homo Sapiens. Que que o cérebro se destina sempre? Sobrevivência e busca de prazer. Sobrevivência porque se ele não tivesse pensado nisso a gente não tinha virado a espécie dominante no do planeta. Então a gente precisava. E prazer por quê? Porque a gente tinha que transar. Senão a gente não, não reproduzia a espécie. Entendi. Não é porque tá na Bíblia. Entendi. É porque o cérebro Entendi. precisa... Muito louco essa adaptação, louco. né? Exatamente. O que me mais fascina é o lance da sobrevivência, que é o lance de, tipo assim, a gente... para viver, a gente precisa dormir um tal horário, uhum. comer uma quantidade de comida, nutriente, se nutrir, etc e tal. E aí eu vejo que em determinadas situações o seu cérebro entende que, tipo assim, não tem comida. Então você não vai ter fome por determinado tempo. Porque uma hora, né? Muito louco isso, né? É, ele é uma máquina deslumbrante, assim, deslumbrante. Mas pena ser frágil demais. Não, ele precisa é de um mestre e tem que ser a gente. Ninguém pode ser mestre do teu cérebro. Entendi. Cara, e, e eu tenho outra dúvida, porque tipo assim, Caramba, que eu, eu não sou nenhum santo, sabe? Mas o oh, cara pense vai que se vai, se vai cara, se confessar. cara vai se confessar. <laughs> olha eu não, cara, não sou vai... nem um santo olha meu eu não sou nem um santo mas tipo assim uma coisa que eu nunca vou entender e que eu não entendo mesmo são pessoas más uhum. tipo assim eu vejo alguém fazendo maldade porra eu não sou eu não sou nem santo mas eu não faço maldade porra então o o, o, que que me, o que que me pega mesmo que eu tento sempre entender é tipo assim tem psicopatas mas existe pessoas, mas porra, toda a família deve ter aquele tio, aquela tia que todo mundo olha e fala: "Mas essa é um filha da puta <laughs> que tipo assim, é má, pessoa má. Por que que, que a, a pessoa ela, ela sente prazer em ser mal? O que que muda? Ali essa chavinha pra, pra uma pessoa ser má? Porque eu nunca vou entender alguém ser mal, sabe Sabe? Não tem por que você ser mal. Agora eu fiquei tão tranquila. Por quê? Porque eu não estou diante de dois psicopatas. <laughs> Olha, posso até dar as costas. Tá bom? Pode. Pode. Não tem mais medo. <laughs> Agora eu tô suave. Agora eu tô suave na nave. Olha só, essa pergunta é a pergunta de um milhão de dólares. Por quê? Porque os estudos científicos mostram que o ser humano vem de fábrica com uma tendência a ser bom. Por exemplo, um bebê humano com oito meses. Se você vai levar seu bebê um dia, você vai ter o teu filhinho lá, teu sobrinho, você leva ele na pracinha de manhã. E aí uma criança cai, começa a chorar. Na hora esse bebê olha e faz uma carinha de quem tá sacando que o que está acontecendo ali é uma coisa dolorosa. Então a gente deduz que isso não foi educação, hum. que já estava ali. É dele né? né Só que tem que tem um grupo. Graças a Deus, pequeno, uma minoria que a gente bota aí entre 3%, 4% da população. Que é bastante, hein? Caralho, então, mas ainda é muita é gente. É muita gente. É muita gente. Mas aí tem graus de, de psicopatia. O que, que é o psicopata? Nada mais é do que aquele cara que nasce com o sistema de empatia, com si, o sistema límbico, ou seja, de eu sentir você, de eu sentir de eu me botar no seu lugar desconectado. Então, são pessoas que se movem única e exclusivamente para obter poder, diversão e status. E se pudesse tudo isso junto, Ótimo. melhor ainda. Então, o outro não é o outro. O outro é um objeto de uso. Caramba. E o que você está falando é uma coisa muito interessante e que eu acho assim, tudo é recuperável, tudo é perdoável. Acho mesmo. É, não acho que você não é um cara santo, mas também assim, você não é perverso. Uhum. E isso faz de você um cara totalmente. É, se a gente fosse botar assim, que Jesus ia gostar. Amém, meu Deus. Do céu. <laughs> tá? Porque, assim, as pessoas são julgadas pela, pela intenção, pelo coração. De, sério. Todos nós capotamos, muitas vezes. Sim. Mas uma coisa é você ser pervertido, é você ter prazer. Em você é, é, maltratar, em você fazer outro sofrer. Isso é a psicopatia. Em todos os níveis. Psicopatia não é loucura. Tá. Loucura é a psicose. Tá? Psicopatia é incapacidade de amar. O outro, para mim, é o objeto. Como é uma pedra, como é um carro, como é qualquer coisa. Tá me servindo, ok. Não tá. E não tem como reverter um, um psicopata? Olha, até hoje. Dentro da medicina, não. Agora, se você me perguntar assim, é Bia, você acha que isso é absolutamente impossível? Eu acho que isso só é uma coisa. Aí já é numa outra dimensão. Eu Entendi. acho que isso é um milagre espiritual se isso acontecer. Mas é possível você pegar um psicopata, que é de um grau alto até, e você tratá-lo ao ponto de dele ser uma pessoa que consiga conviver com outras? O, o psicopata, ele é psicopata alguém. O psicopata não pede nunca para se tratar. É isso, né? Não é isso, tá? Por isso que eu tô dizendo: ou o cara vai ter um despertar da consciência, que para mim é um despertar espiritual, ou nunca terá. Assim, não é algo que nós humanos podemos fazer. Porque eu fico me perguntando: tipo, então o psicopata é alguém que a gente sempre vai ter que lidar e se desviar dele, mesmo às vezes ele sendo da nossa família, um parentesco até grande. Ou vai ser a, a pessoa que a gente vai tentar decifrar ali e, e tentar, tipo, trazer pra um, pra um tratamento pra gente conseguir conviver. Porque eu fico, caramba, então um psicopata vai ser uma pessoa irrecuperável, sempre vai ser. É, mas aí vamos lá. Você tem um psicopata leve, moderado e grave. Tá. tá. Eu tô falando dos graves, assim. Você tá falando que, graças a Deus, não chega nem 1%. Hum. Ah, onde? O serial killer, o Ted Bundy, o maníaco do parque. Vamos botar aí tudo que você quiser. Uhum. Tá? É, esses, nada até hoje conseguiu conectar. Para você ter uma ideia, os psicopatas graves na cadeia, eles florescem. Isso que eu falar, porque na, é? a, a, a cadeia Sim. não é nenhum castigo para eles, eles. De jeito Peneza. nenhum, eles fazem um escritório lá dentro. E toda vez que tem uma rebelião, se lembra? Hoje em dia não tem muito. Na década de 90, início da. da da década desse século tinha umas rebeliões aí botava, vinha a televisão, aí botavam uns presos pendurados ao contrário, assim, uhum. aqueles pendurados eram os recuperáveis. Isso sempre que me deixou muito chateada. Porque o o sistema prisional no mundo, tá? Ele tem 75% de não psicopatas. Os psicopatas são 25 a 15%, dependendo, uma média. Vamos botar 20%. O tá. que, que significa isso? Que se a gente separasse os psicopatas dos não psicopatas no sistema prisional, a gente estaria recuperando de fato 80% daqueles que são recuperáveis. Então não é nada Nossa. saudável, não é nada indicado colocar um psicopata dentro de um presídio comum? Não! Ele vai, ele é absurdo, ele vai florescer, fazer, né? ele vai florescer e ele vai usar aqueles melhores que seriam recuperáveis e poderiam ser porque não tem perversidade. Uhum. Só aqueles que, cara, fizeram, fizeram coisa errada? Fizeram, mas são recuperáveis. O que, que acontece? Eles chegam lá, estabelecem uma lei, né? porque eles não têm nada. Se eles tiverem que cortar a cabeça de alguém, tirar aquilo, para eles dá gozo. Que isso, mano? Sim, o psicopata ele não ele não tem prazer sexual como, como nós temos, gente. É diferente. O prazer tá na perversidade. Ted Band, né? Que você falou. Eu fiquei fascinado no caso dele. O Ted Band. Exatamente. Tudo. O Ted Band, o que, que ele dizia? E todos são megalomaníacos, né? Ele dizia assim: eu sou Deus. Porque na hora que eu estou lá matando, estuprando. E, e levando a pessoa ao desespero, é a mim que elas clamam para ficar vivo. Eu decido a hora que cada um vai morrer. Isso é Deus. Ele é, dizia isso. Ele fala, é. Se lembra? Ele já sabe de olhar o, o olhar da pessoa. Não, também. e ver o, o olhar de desespero. Então, isso é psicopatia grave. Agora, você vê, tem psicopatia leve? Tem, que é o cara. Sabe o estelionatário que dá o golpe nos aposentados? Sim. Outra parada que eu nunca vou entender. Também não. <laughs> nunca vou entender alguém Os que... Os não estão conseguindo comprar o remédio <laughs> para viver. O remédio da pressão, do diabetes. E o cara vai lá e dá esse golpe. Eu nunca vou entender nenhuma pessoa que fode a vida da outra pessoa para se dar bem. Isso é, isso é psicopata? Isso é psicopata. Então, você aí, ó, que fica dando golpe, que quer se aproveitar da vida dos outros, você é psicopata, tá? Por exemplo, um Filho da puta Um político corrupto. Desculpa a Não, a... Do fica tranquila. Então, vai se fuder, psicopata. Exatamente. Um a... político, um corrupto, quanto mais. É um psicopata. E ele se repete. É isso que eu ia te falar. Então, existem vários psicopatas que estão no poder. Muito. Que, que tem cargos muito importantes. Muito. Até porque, o que eu falei? O que, que eles buscam? Poder, status e diversão. Eles são insetos em volta da lâmpada, como dizia Cazuza. Nossa, bela frase. Exatamente. Então, olha só. Se a gente pudesse, e foi feito um projeto de lei na época do Covas, que o Covas abriu os presídios para se fazer essa pesquisa, porque, por exemplo, na Austrália, é, estados, em alguns estados dos Estados Unidos, você separa. Na Inglaterra, você separa o psicopata grave dos outros. E o psicopata grave na Inglaterra, ele fica numa cela isoladinho. Aí entra... Pra ele não manipular ninguém, não, não formar um exército, Ele fica né? sozinho, ele fica assim, aqui é um corredorzinho. Daqui abre para receber alimentação. Daqui abre para ele tomar um banho de sol. Mas ele tá sozinho. O que, que acontece com esse cara? Ele pede livro pra ler. Lê, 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 lê e vira advogado de si mesmo, como o Ted Bundy fez. Uhum, Dispensou... É bizarro, né? Por quê? Porque eles são 100% razão, ou seja, cognitivamente eles são imbatíveis. Não vão falhar, não vão titubear. Então, é... Nem vão brochar. Caralho. Porque você para brochar, você tem que ter alguma emoção, te bloqueou. Exato, verdade. <laughs> Uma cachaça, cachaça, cachaça. Grande cachaça. Tem o lance de tipo assim, normalmente quando a gente então é, detecta alguém que é muito obcecado profissionalmente, eu quero usar um exemplo, mas eu não quero falar que ele é psicopata. Pelo amor de Deus, não entendam isso errado e nem tirem de contexto. Por exemplo, a gente vê o Cristiano Ronaldo. Hum. O cara que é obcecado pelo esporte, ele é obcecado pelo corpo, ele é obcecado em fazer gol. Ele perdeu de 2 a 0 e no outro jogo ele sabe que ele vai fazer 3 gols e ele vai garantir a vitória. A gente pode falar assim, mano, será que tem alguma coisa aí? Porque essa obsessão dele, tipo assim. Ele acorda e fala: eu, todo dia eu faço 200 abdominal, porque eu sei que se meu corpo estiver impecável, eu vou fazer gol. Eu sou bom nisso, eu sou o melhor que tem, não sei o quê. Não, pá, pá, pá. A gente vê essa obsessão dele e ele sabe que ele é foda. Uhum. E ele tem, pô, ele já é acima da, da média e já tá numa idade que, para jogador, ele, ele tem o quê? 37, né, Alex? 36? Tr 30. 37, que para jogador de futebol já você já tá aposentando ou aposentado, ele ainda tá em alto nível. É, né? Ele ainda é seco obcecado pela parada. Não diria que ele é psicopata, <laughs> nem de perto. Eu diria que ao contrário, ele tem uma personalidade perfeccionista, é aquele cara que nunca tá bom, ele, ele, ele compete com ele mesmo. Mas será que ele é feliz? Aí já é outra história. Ah, isso deve trazer felicidade para ele, senão ele não faria mítico, de verdade. Exatamente. Mas, mas, qual, mas, mas vem assim... cá, qual é a felicidade para humorista? Ver o povo rindo. Ok, qual é a felicidade para um perfeccionista executar o que ele gosta de fazer então ele é em ele alto pensou. nível? Então ele é feliz porque você está raciocinando a felicidade pelo seu funcionamento ah. mental. A gente tem que raciocinar a felicidade de cada um pelo dom de cada um e pelo exercício é. desse dom de cada um. Então, quando ele parar, ele vai ser um cara menos feliz. Com certeza. Provavelmente... Ou ele vai procurar ele vai vai buscar buscar outra isso. obsessão, né? Ou é. outra obsessão. Ou vai jogar golfe, né? Porque aí ele vai ficar atrás daquela bolinha, até a bolinha entrar naquele buraquinho. Isso pode Sim. acontecer. Porque eu vi ele... Eu assisti o documentário dele, eu, eu sou muito fã dele por conta disso. Eu acho ele, ele é espetacular. Espetacular. E aí eu vi ele falando com o filho dele, que o filho dele tem uma hora que no documentário fala assim, papai, eu quero ser guarda da rede, quero ser goleiro. ele, não. <laughs> a gente tem que fazer gol. Eu falei, mano, isso, isso floresce nele, mano. Sim. É uma parada que eu falei... Aí você fala, eu falei, será? Porque você tá botando como o, ele, ele é hiperfocado naquilo, hiper. no exercício. Eu diria que ele é uma das poucas pessoas que mostra que nada para o ser humano é impossível a partir de uma disciplina. Cara, eu acho que Aristóteles diria eis aqui um exemplo de hábito <laughs> e de e de coragem de de tenacidade para mim o Cristiano Ronaldo é o maior deles pelo menos o que conseguiu mais êxito assim ou, ou fama ou popularidade Você deve ter acha? outras pessoas fenomenais mas não pro... tem o Messi também mas... eu acho o Messi tão interessante mas eu acho ele meio autista exato só que eu, eu não sei que é. é que eu não sei o que é o autismo mas eu, eu acho acho Messi ele é algo que é dele ele, ele joga bola porque ele é muito bom. Não, ele tem algum ímã naquele pé, né? Que ele bota pra lá, bota pra cá. Só que ele... o Cristiano Ronaldo, ele viu que, na época que ele e o Messi competiram durante 10 anos em alto nível, ele viu que, tipo assim, eu não sou tão bom quanto esse cara. Mas eu vou me tornar. Sim. Exatamente isso, a diferença. E é louco. O outro é genuíno, é ali. É, o diamante veio pronto, em forma de bola, digamos assim. O, o Cristiano Ronaldo, ele viu o seguinte, eu sou bom. Mas eu não tenho excelência. E excelência é uma coisa que pode ser atingida a partir de um talento. Por exemplo, existe uma teoria, e essa teoria é muito válida, que se você tem um talento e você passa a exercer esse talento até completar 10 mil horas, que isso dá mais ou menos 3 horas por dia em 10 anos, mas você pode fazer isso em menos. Você chega no topo, na excelência. Hum. Por exemplo, os Beatles. Os Beatles eram uma bandinha de fundo ali de, de garagem. O Garage. que, que aconteceu? Eles assinaram um contrato com, com um empresário para levar eles para Lim... a Holanda. Ah, tá. Para a Holanda. Não, antes de estourar. Antes Levou para Holanda, quando eles chegaram lá, estavam crentes que iam fazer show e papapá. Era para tocar naquela rua de prostituição. Que começava a tocar meia-noite, 10 horas da noite, e ia até 4 da manhã. Eles tocavam 5 a 6 horas por dia. Nossa. E, e não tinha como voltar, porque eles assinaram o contrato. Só que tem que, quando eles voltaram para a Inglaterra, aí eles já eram os Beatles. Por quê? Porque eles tocavam 5 a 6 horas por dia. Então, o que levaria 10 anos. Levou 5. Levou 4. Isso disso. vale para qualquer. Então, isso é, isso é uma matemática exata. É isso exato. é uma matemática exata. Claro que, tipo assim, é, eu não tenho nenhum. Eu amo música, mas eu sou uma desgraceira, assim, não tenho ouvido nenhum. Então, Mas amo música, não vivo sem música. Mas vamos supor que eu tivesse um donzinho de uma música. Predisposição. Exatamente. Se eu começasse a estudar música pelo menos três horas por dia, em dez anos eu chegaria ao topo. Não precisa muito, Moser. Moser começou a estudar piano, tá, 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 com nove anos para valer. Seis anos descobriram que ele tocava. Quando é que ele, ele compõe a primeira grande ópera dele? 19 anos. Que isso isso ali... vale para qualquer coisa, tá, gente? Para esporte, para intelectualidade, para qualquer coisa. Então, com foco e disciplina, eu chego onde eu quero. Com certeza. Foi o que Cristiano Ronaldo fez. Mas tá aí, é uma boa dica para quem tá assistindo do tipo assim, as pessoas que querem entrar no mercado ou que querem fazer algo do tipo, elas iniciam em pouco tempo, elas já querem ter o resultado. E elas estão muito tristes e frustradas. Aí, ó, não consigo falar essa palavra. Não, de saiu direitinho. E, Toca porque, a bola. Porque tem essa cobrança de ter resultados logo rápido. Parece que o mundo em que vivemos hoje em dia... Né? Tem que ser imediato. Ah, não. Ô, Mítico, é, eu criei um podcast, eu fiz 10 episódios, mas não deu certo, parei. Porra, 10 episódios não deu certo, cara. Vai, depois de 500, tu vê que vai. <laughs> não, eu acho engraçado por é isso que eu tô falando. Por exemplo, é, quando eu comecei, eu me lembro que é, eu achava, gente, é muito difícil coordenar as ideias. Dois você me perguntar, eu vou pra qualquer lugar, não preparo texto nenhum. Mas por quê? Quantos anos eu tô nisso, gente? Já, os circuitos cerebrais já funcionam dentro de, desse raciocínio. Isso uhum. é bacana no cérebro. Isso é muito bacana, por exemplo. E se plantando, tudo dá, mas tem que plantar. Sim. E você falou uma coisa da coisa imediatista. A gente vive é que o, aquele, aquele é, filósofo que já faleceu, o Bauman, né? o Zygmunt Bauman, dos tempos líquidos, amores líquidos, ele fala isso: né? o ser humano ele agora tem o um imediatismo de tudo. O que eu acho muito triste, porque nós estamos perdendo essa coisa de batalhar pelo que a gente quer ser. Porque a gente pode, pode ser muita coisa. Por exemplo, eu estou com 56, com 76. Não, com 66 eu já quero estar tá exímio em mais uma coisinha. Com 76 também. Eu não posso perder isso. Isso me faz é, ser um ser humano inteiro que é em processo de aperfeiçoamento. Você perguntar, Bia, você vai se aposentar? Não, eu vou trocar de. De foco, eu não vou me aposentar. Quando eu for viva, cara, eu quero tá começando alguma coisinha. Porque sabe? o aposentar, que é o não fazer nada que a gente imagina, deve ser tão triste, mano. Então, não você vai aposentar. falo, não, mano, eu só vou fazer não. o que eu quero. É, eu posso diminuir a frequência da minha, minha, Dos minha, meus minha compromissos. É, na, na internet, e tal, mas parar eu acho que eu não consigo. Eu vou ficar doido. Que bom que você não vai conseguir porque o que a gente vê hoje as pessoas entrarem em depressão quando elas já subiram no topo e tem gente hoje chegando no topo muito rápido porque a depressão às vezes pega essas pessoas que chegaram nesse sucesso que a gente crê que o sucesso é fama e dinheiro e estabilidade financeira porque muitas delas a gente vê tipo vindo ao público falar gente eu, todo mundo acha que eu tô no meu melhor momento com mais dinheiro. Mas eu tô tão triste, eu tô tão mal, eu tô depressivo. Por quê? Porque você se depara com vazio. Porque o sucesso quando é construído lentamente, ele realmente te dá propósito, ele te dá sentido de vida. Quando ele é muito rápido, você não está pronto para ele. Todo excesso esconde grandes vazios. Subir muito rápido é muito difícil. Você vai passar por provações que você pode cair. Eu nunca vi ninguém, em caso de sucesso, tropeçar quando tava subindo. Vi tropeçar quando já tava lá em cima. Porque chega uma hora que você pode tudo, entre aspas. Você não ouve mais não, né? Tá E aí, acabou, você tá liquidado, você não tem mais amigo. Porque o amigo é aquele que fala, você tá chato pra caramba, hein? Porra, tu tá, tá rico, tá, não sei, mas tu tá chato. Cara, <laughs> tem uma coisa chamada espírito, sabe? Esse não dá pra comprar, não, esse tem que construir. E a gente vê isso muito acontecer. Assim, os bajuladores. Quando tiver muito bajulador perto de você, pode ter certeza que é uma opção de diabinho ali. Tentando a parte dele. Uhum. Só pra perturbar. É, tipo, eu tô 10 anos na, na internet, já tive autos e correr. de excelência, 10 anos, pai. Você viu? Cê tá, viu tá, tá. Isso aí, é, tá chegando. Olha, olha, é verdade de <laughs> então você. <eu> sou... <laughs> tô sete. Ah! <laughs> Então eu já Daqui sofri. 3, eu vou pica. Tap... É, ó, pica das, hype, das galáxias. Já tive hype, já isso, e já passei, já tive sucesso, já ganhei dinheiro e fiquei pobre, não sei o quê. <laughs> e hoje em dia as pessoas falam assim: "Caralho, Mitch, você transparece ser é uma pessoa muito feliz". Eu falo: "Porra?" Mas também, cara, de tanta merda que eu já passei. Então, tipo assim, eu tô feliz comigo mesmo e tô satisfeito. Então, às vezes eu falo, eu moro numa, num, num lugar grande. Pô, você não fica meio parque, às vezes você mora sozinho. Não, cara, eu fico feliz que eu tenho condição de ter essa coisa. Ah, e, e, então, tipo assim, é, passou tanto tempo eu sofrendo que ultimamente eu tô tão feliz que a galera sente, vê que eu fico brincando o dia inteiro, mas é porque eu sempre. Eu passei por muito perrengue, então agora que a vida tá boa, eu tô feliz. Eu não quero ser aquele cara que ficou famoso, ou ficou rico, ou algo do tipo que vai vir na mídia para falar, pô, eu tô triste. Não, cara, hoje em dia eu tô muito feliz, graças a Deus. Eu trabalhei muito para chegar onde eu tô e onde eu quero chegar. Então, eu não, eu não quero ser aqueles caras que, pô, com seu sucesso, teve depressão. Eu já tive, eu não quero ter de novo, eu já passei por isso. Então, tipo, a. Eu quero ser esse tipo de pessoa, sabe? Conseguir um, um sucesso. E não, mano, tá tudo bem, eu tô feliz, tá tudo certo, cara. Porque, é porque que a gente... você tá conseguindo uma coisa, mítico, que é, é separar e juntar lá na frente o sucesso material com o sucesso de alma, é. de espírito. Esse que tá feliz, você tá desenvolvendo a tua inteligência espiritual. Aí, filho, você tá flutuando. Eu quero Entendeu? flutuar. O mano. que acontece é que o cara vai só no sucesso material. O padrão dele é, é material. Aí começa a ostentação. Aí começa, tem que ser a Lamborghini da cor tal. depois tem que ter uma Lamborghini de cor prateada. Depois tem que ter. <laughs> Chega uma hora que o cara desconectou. Que não é isso. Né? Sabe? Corpo desconectou. Mente, coração, espírito, desconectou, ferrou. Eu tenho, voltando a falar do Ted Band, uma parada que me chamou a atenção. Foi que ele era apaixonante, né? A, a, a galera. Tipo, as mulheres iam ver as. Os, como que é o nome? As audiências dele, assim, Sim. tipo. Levava amo, carta, Ele tinha fã-clube. Por não, quê? Não, pagavam. Todo psicopata é fascinante, é sedutor. Todo. Você já viu um estelionatário que não seja simpático, ele gente é boa? Porque ele, o, ele olha para você. Uma, uma pessoa fria, ele não olha para você com empatia, para saber quem é você. Ele olha para saber quais são suas fraquezas. E ele vai te estudar, para te pra, justamente para falar o que você quer ouvir, para poder tirar de você o que ele quer. Eu não conheço nem estelionatário Eu quando acho alguém, quando alguém chega para mim e fala: "Fulano é sensacional, é unanimidade". Eu falei: "Eu boto meu pé atrás". Porque não é. tem unanimidade, gente. Porque, assim, até música, pode, você pode amar uma música, falar, não gosto dessa, eu vou respeitar. Mas não dá para ter unanimidade. Cara, isso é muito louco. Mas eu vou entrar no assunto agora bem pesado. Mas Sim, ele era bem sedutor. Olha, ele era bem sedutor. E tem uma coisa: o Ted Bundy Sim, teve uma coisa histórica que foi o seguinte: ele pegou o auge, ele, ele também teve um momento ali que juntou. Foi quando, pela primeira vez, um julgamento foi televisionado em rede nacional. Nos Estados Unidos não tinha televisão. Ele pegou ali. E quando ele sacou isso, ele falou: agora eu vou falar para o país. Ele, sabia, rindo para as ele sabia, ele, ele sabia se posicionar. Então, né? E ele, ele, por que, que ele largou todos os advogados? Porque as mulheres, ele fizeram. Ele propôs uma campanha dinheiro cara esse cara várias vezes ele fugiu né uhum. ele tinha dinheiro as mulheres depositavam para ele poder contratar novos advogados que ele não contratava ele usava na fuga que isso mano que isso não fica louco, claro mano. no no documentário no, no, é, mas ocorreu isso milhões de dólares e por que, foram arrecadados e ele... milhões Caralho, milhões eu não tanto que ele milhões. fugiu vezes e ficava desaparecido aí daqui a pouco era capturado e dispensava os advogados ele ia dispensar para quê e ele fez o show ele fez o fez. show ninguém acreditava que ele era aquela pessoa que louco mano que loucura é essa mas eu quero saber assim o porquê o psicopata ele comete também vícios. Ele tem um padrão. Ele se repete. Ele se repete. Tipo, tá. o Ted Bundy era a mulher de carro, Isso. não sei o quê. Ele encontrava em determinado lugar Isso. e era sempre um tipo de mulher específica. Isso. O manequim do parque era no parque. Isso. Tem esse lance, né? O um um cara da bandido da luz vermelha sempre com a Isso. luz vermelha. Isso. Isso. Pra pra esses os mais graves. Ele gosta de. de é, falar, uma é uma assinatura. É uma assinatura. Mas por que que ele repete? A assinatura aí cada um vai dar a assinatura que quiser. A memória humana, ela tem um componente afetivo muito grande. Por isso que a gente lembra de coisas muito boas ou coisas muito ruins. E a maioria das coisas a gente se perde. Então a, a, a memória humana precisa de sentimento para ser fixada. Como eles não têm esse afeto, o que que acontece? Eles cometem o mesmo erro sem o menor constrangimento. Hum. Por exemplo, você faz uma merda. Desculpa. Você faz, você faz uma coisa <laughs> errada. Pode falar. Tá? Pode falar. Você Boa, faz é uma verdade. coisa errada. E aí você, na próxima vez, você fala, pô, não vou cometer esse gafo de novo. Não vou, não vou dar esse mole de novo. Facileira, Por quê? Hein. Porque você não é psicopata. Se você é psicopata, você repete as mesmas coisas, porque ele não sentiu culpa. Ele não tem constrangimento. Ele não tem arrependimento. Cara, não ter arrependimento deve ser tenso. Não, você pode tudo. Porque se nada, nem ninguém é empecilho para você, você pode tudo. Me surgiu uma nova curiosidade, porque todas as, essas pessoas que eu falei são homens. E os homens são mais psicopatas que as mulheres? Olha, eu tenho minhas dúvidas, sabe, Gão? Por, pelo seguinte, pelas estatísticas, você tem que predomina em homens. Como se fosse três pra uma mulher. Tá. Três homens para uma mulher. Mas eu acho que é meio a meio. Porque a perversidade da mulher é diferente. Você acha que o lance da mulher também... É, normalmente, ser mais sedutora também que o homem, a gente né, tem esse lance. Tipo, o, o que é sinônimo de beleza? É muito mais a mulher do que o um homem, né? Ela passa mais desapercebido? Eu diria que as, a, a perversidade feminina Ela tem uma outra pegada. A perversidade masculina ela é mais testosterônica mesmo. É mais aquela Animal. coisa degola, corta, esquarteja. A perversidade feminina é mais do tipo assim, vai envenenando. Como Articulada. é que, como é que a, as, as mulheres da realeza matavam seus maridos, seus amantes? Era aquele anelzinho que tinha o veneno, que ela ia botando ali no chazinho, na bebida. Até hoje você vê isso, você compra uhum. em, em antiquários, né? Cuidado. Hein? <laughs> Cuidado quando uma mulher começar a aparecer com com aquele anel. Falar comigo de Anelfi. Só me relaciono com Maneta agora. Tá louco. Mas então eu queria. Agora eu fiquei curioso. O é, então existem muita, muitas não acho que não. Mas quais são então os, os pré-requisitos de uma psicopatia feminina? feminina? Ausência de sentimentos. Também. Vamos lá. É, fala aí, qualquer último crime de alguma mulher que te chocou? Aquela Flor de lis Flor de lis Aquilo ali, é, quanto mais você estuda o caso, mais estarrecido você fica. Uhum. O da Da Suzane von O que, que ela fez? Ela botou a mão? Olha Não. a frieza. Ela, ela arrumou? Alguém para botar. Mas ela que determinou como seria a morte dos pais. E no caso, o cara que fez aquilo é psicopata também ou só tava sendo. sei lá? Olha, meu filho, eu acho que pra matar como matou, se não, eu acho que ela pode ser a grave, os outros dois podem ser um pouco menos. É, acho porque que a foi pe... a marretada. E a pena é. dela é maior que a deles, né? Com certeza. Até porque foi, foi analisado isso, porque se descobriu que ela que foi a mentora de tudo. Então, uma profissional como você também participa desses casos? Às vezes sim. Te chamam pra tipo assim, ó, rolou isso aqui, me ajuda. Às vezes sim. Você já pegou casos que não foi pra mídia? Já. Casos horrorosos, assim. Já. Já peguei. Por exemplo, pedofilia. E, eu, eu, quando eu falei que eu ia chegar lá embaixo, era isso que eu ia falar com você. <laughs> pedofilia. Tem muita gente. Pra eu mim, acho... isso é o. A... Pior merda também do, do planeta. Eu também acho. Ser humano para mim e assim. E tem gente que, que fala assim: não, gente, mas isso na Grécia antiga. Não me venha justificar, é injustificável, não. porque a escravidão também já foi uma coisa legal. E isso não fazia da escravidão Certa, né? uma coisa certa. Uhum. Entendeu? Porque tem gente não, mas era. Os gregos faziam iniciação das crianças presta atenção, Pedro. o Império Romano e o Império Grego foram bem perversos. Eu acho bom que fica todo mundo assim, ah, os gregos, a cultura. Gente, tinha muita perversidade. Eu já vi lá que eram umas coisas estranhas, rolar É muito esquisito. Tem, tem um mito grego que chama Procusto. Pro Procusto. É um, é, um, é um personagem mítico lá, né? E ele fazia o seguinte: ele tinha uma cama de ferro, aí ele botava as pessoas. Tinha que caber naquela cama. Então, se a pessoa fosse maior, cortava o pé, cortava a mão. Se fosse menor, esticava a ponta da pessoa se arrebentar inteira. Aí você fala, ah, os gregos eram bonzinhos? Não, eu acho que é. eles intelectualmente até deixaram uma grande herança. Mas vamos falar que moralmente, eticamente, Não. fizeram barbaridade. E eu, eu sempre falei isso e, e, e torno a dizer, para mim, meu ponto de vista, todo pedófilo, quanto mais, é psicopata. Gente, hoje existe um mercado negro é, de, de pedofilia de bebê. Isso é surreal. Se vocês é, é, trouxerem aqui uma delegada, até muita amiga minha, Paula, é, ela trabalha. Por favor. Não, eu dou o telefone. Ela trabalha com pedofilia. Nossa. Ela é da Polícia Federal. Cara, ela vê coisas. Tem vezes que ela me liga e assim, eu tenho que dividir isso com alguém. E, é que, e que fica barra pesada para ouvir. Entendeu? É do tipo assim, Bia, bebê de oito meses. A, a, o vídeo está valendo 50 mil na Deep Web. Mentira que você tem esse mercado. não tem. Tem mercado. Mas muito mais do que a gente imagina. E quando você vai ver, tem juiz envolvido, tem desembargador envolvido nessa brincadeira. Meu Deus do céu, cara. Ela teve que, que dar voz de prisão para um juiz, tá? Nossa, ela está mexendo com gente grande. E sim, muito. E o cara, ela chegou na casa do cara, ele tinha um filhinho de 4 anos de idade. Ela olhou aquilo e ela não conseguia achar as provas, não conseguia. Aí o que, que aconteceu? O cara, quando invadiram a casa dele, pegou o iPad, que tava com tudo, jogou pela janela. ela Eles não acharam nada. Quando ela tá descendo o porteiro, caiu esse, esse iPad Nossa. da casa do seu fulano. Ela falou, estamos daqui. E foi aí que ela pegou ele. aí que pegou. E o que ele tinha, tipo assim, na Deep Web, desvendou uma, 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 uma trilha insustentável. Tráfico humano, tráfico de bebê. Vocês não têm noção, gente. É, é, um, é um mundo. É agoniante só de ouvir. É agoniante de ouvir. Mas a... a gente acha que isso, isso só está em filme. Mentira! Olha, é... se lembra quando a Glória Pérez fez Salve Jorge? Falava hum. de tráfico de, de mulheres. Todo mundo assim, ah, isso é coisa de novela, isso é coisa de novela. Esta novela recebeu prêmio nos Estados Unidos, porque era toda baseada em fatos reais. Né? Então as pessoas. E, e tem uma coisa que os autores dizem assim: não tem nada que a gente bote num filme ou bote numa novela que a gente não tenha visto na realidade. Na realidade, a vida a arte imita a vida. A vida é sempre mais surpreendente. É porque é, é muito doido você conseguir também imaginar uma coisa que você não tem referência nenhuma. Se tá ali, você tem alguma referência claro. você em algum lugar? É verdade. É que nem falam assim, ah, essa criança é desbocada. Mas ela não aprendeu. Ela, ela não ouviu. Ela não, ouviu fila, ela não aprendeu o da puta sozinho Exatamente. Mas e por que que a pessoa já nasce sendo um pedófilo? Ela já nasce sendo um psicopata, que é o, a indiferença. Ah, tá. a, existe uma coisa, até no, no meu livro Mentes perigosa tem um capítulo que eu boto: A maldade que vem de fábrica. Tá? Aquilo que eu falei do bebê com oito meses, que já dá uma reação, o psicopata não tem essa reação. É uma criança que não se importa. Ele pode até achar engraçado uma criança né, é, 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 sofrendo. E. O psicopata ele tem ele tem essa coisa muito precoce, logo no, na infância ele já tem essa coisa mórbida de querer de querer ver animais sendo maltratado. Ele tem uma curiosidade mórbida com isso, de maltratar um coleguinha. Você vê, quando você vai ver o cara pedófilo, ele começou muito cedo. Ele fez vítimas lá atrás, não começou. Nenhum psicopata é, se revela aos 20 anos. Mas isso é devido a. Isso também acontece por causa de traumas? Tipo, não. Ele foi abusado, aí ele. Isso é outra coisa que, infelizmente, é um desserviço que se montou. E Já eu vou acho. Falar muito disso. É, que se montou e tenho certeza que os próprios pedófilos tentaram montar essa. Essa, essa história, uhum. essa narrativa porque é uma narrativa. Olha, o número de pessoas e crianças abusadas é imenso. A minoria vai se tornar abusador. Pelo contrário, a maioria vai trazer aquilo como uma causa. Entendi. Uma causa. É de por... luta e não de repetição. É porque, nossa, eu, eu fico até meio mal de, de falar porque eu odeio tanto. E tipo, então o pedófilo, ele não tem jeito. Se for o quanto mais, não. O que, que eu conto mais? É aquele que ele, se, ele repete desde sempre aquele padrão, aquilo que eu falei. Como eles não têm arrependimento, não tem culpa. Uma coisa é um cara, que acontece muito hoje, vocês frequentam as baladas, tem a opção de meninas de 14 anos que são altas, né? Entram na balada, mente para você alta ah, em 18, em 19. E aí você depois descobre que a menina tem 14. Uhum. Aí você pode dizer, ah, você fez pedofilia? Não, não foi. Agora, se você a partir dali só vai ter relacionamento com menor, entendeu? Cada vez menor, isso sim. Entendi. Eu queria que. Não isso... é um caso isolado. Entendeu? Eu já vi é, homens que se apaixonaram por mulheres mais novas, antes de 16 anos, e casou e são felizes até hoje. Sim, antigamente isso acontecia não... muito isso. Exatamente. Isso, uhum. não, isso não determina, não é só a idade, é o padrão. É ter prazer em subjugar. Se um psicopata tem prazer em ver o outro sofrer e, e subjugar, qual é a coisa mais fácil de subjugar? Uma criança. É uma covardia. Porque um adulto ainda tem alguma chance de reagir. Um bebê é surreal o que está acontecendo. Nossa. Escroto. <laughs> o. Eu, eu, tenho, eu tenho curiosidade para saber essas pessoas que são ciumentas assim compulsivas excessiva né quebra carro e rasga roupa e puxa faca e aí você converse, sei lá você vê a sua mulher falando com qualquer cara na rua você já quer bater nela né? agredir o cara e o contrário a mulher já quer quem essa vagabunda? o que, que é isso o ciúme patológico né é o ciumento patológico Existem dois tipos de personalidade que podem desenvolver o ciúme patológico. Existe aquela pessoa que se sente tão, tão, tão insegura que vê no outro, ela se, ela precisa do outro para existir. Sabe uma pessoa que é um oco? Aí ela se apaixona por alguém, seja homem ou mulher. Ela é tão insegura que ela põe na sua mão a vida dela. Então assim, se você sair, ela deixa de existir. Então por desespero, ela te controla o tempo inteiro, porque se você se for, ela não existe. tá Isso é um tipo de personalidade, que geralmente é a personalidade borderline que a gente chama. Só as são essas pessoas que são o contrário do psicopata, 100% emoção, zero razão. O psicopata é 100% razão, zero emoção. E existe também um ciumento patológico que não é por insegurança, é por posse. Esse pode ser perverso. Quer que é manipular. Aquele que quer é manipular, que faz o tal do gaslighting. O que, que é o gaslighting? Aquele cara que ele ele quer a mulher dele totalmente dominada. Então assim, você não pode falar com sua irmã porque sua irmã não usa mini saia. Você não pode falar com a vizinha porque a vizinha você já sabe que a vizinha. Aquele cara que vai querendo tirar a mulher do emprego. Você não precisa mais Exatamente. Esse esse tem um esse é mais maldoso. Entendi. Pode não chegar um psicopata. Você vai falar para mulher não precisa se maquiar. Você é linda essa maquiagem. Ou então, tipo assim, não, só se maquia vagabunda. Você Sim. tá parecendo uma vagabunda. Vai deixando a pessoa totalmente é... como É... Que acuada, se diz? acuada. Mas eu, vou, eu, eu acho que o perverso, o mais perverso é aquele que vai falar assim: Não, não usa maquiagem, você é tão linda assim. Do que ele falar assim que quem usa maquiagem é vagabunda, entendeu? Exatamente. Eu acho que esse aí é mais perverso, porque ele vai, tipo. Mas isso é muito comum, cara. Muito. Muito. muito, muito. Eu já vi amigos falando. Muito. Não, mano, não, não bota maquiagem, não. E eu ficava, ué, deixa a mina mandar maquiagem, cara. Não veste tal roupa que eu não gosto. Tipo, mano, como assim você não gosta? Mas você contra... entendeu que isso é muito mais um exercício de poder do que um ciúme? É, ele não tá com ciúme. Ele só quer mandar, só quer tomar conta. Gente, é o mesmo ciúme que ele vai ter do carro dele. Que se alguém esbarrar no carro. ele é uma Existe o ciúme da indiferença, porque o cara não gosta, mas ele tem o território de poder dele. Entendeu? É o mesmo cara que compra um Picasso é, no mercado paralelo e ele põe numa num quarto só para ele olhar. Então aquela mulher é mais uma coisa que ele pegou tipo assim para ele ter como se fosse um quadro. Isso é uma indiferença com o outro. E as pessoas preconceituosas? Nossa. O boa. preconceito em princípio, tipo tá? Assim, de ver uma, uma pessoa que é racista, ela olhar e falar assim, mano, essa pessoa não é igual a mim. Essa pessoa é lixo, é nojenta. O preconceito a gente tem duas etapas. Primeira etapa, se é cultural. Tá. Se é cultural, você não pode dizer que a pessoa. Ah, você, por exemplo, nos Estados Unidos é um preconceito. Ah, tudo bem, não tem, é, não tem mais escravidão, nem né, aqui no Brasil. Mas nos Estados Unidos você tem bairros até hoje que são de negros. E você para passar de carro. Tem essa segregação, né? Você tem que pedir licença, entendeu? Então assim, é, tem um, tem uma coisa cultural muito grande com preconceito, mas do momento que você é alertado que aquilo é uma coisa cultural, mas não é uma coisa ética, você se arrepende. Entendi. Aquele que não se arrepende, por exemplo, aquilo que eu falei. Tem uma diferença entre moral e ética. Moral é o que é dentro da lei. Simples assim. Ética é o que é da nossa consciência. Você não vai fazer porque isso porque agride eu, você. Eu não, eu não gostaria nem para mim nem para você. Entendi. Ponto. O que, que Escravidão foi moral uma época. Era lei. Era legal você ter escravos, tá? Mas eticamente falando, escravizar um ser humano não é legal. É, porque, tipo, as, as pessoas que agridem um homossexual, igual isso, pelo menos eu via mais. Ainda hoje tem muito, né? Acho que no Brasil. É o país que mais mata homossexual no mundo, mas aquele lance tipo assim do cara tá andando na rua de mão dada com outro cara tomar uma lampadada na cabeça. Isso é perversidade. Do nada. Isso é perversidade. Isso é pura perversidade. Aí a gente cai ali na psicopatia, porque assim. O que, que o cara tem que ir lá dar uma lâmpada? Hum. Eu acho que você está falando de um crime que teve na Avenida Paulista. É, que foi é. muito, famoso, foi muito isso, famoso. Isso mesmo. Lembrei dele agora. Absurdo. Isso é perversidade, gente. Porque você pode até ser um preconceituoso tipo assim: ok, não gosto, não quero conviver. Por questões culturais. Mas você maltratar ou punir e alguém. Maltratar para ferir mesmo, assim. Não existe isso. Mas, por exemplo, ó, a sociedade que a gente vive, pô, internet, as coisas estão mudando. Eu entendo, a, não, não entendo, na verdade, essa parada de cultural, a pessoa ser racista. Mas, com tanta informação, com tudo que a gente tá vivendo. Não tá mais tolerável, né? Não, tipo assim, eu não vejo o porquê alguém ser, ter atitudes racistas. Eu vejo alguém tendo atitudes racistas, eu falo, cara, mas eu, eu, eu já cheguei a pensar nessa parada cultural, realmente, pô. Às não, vezes... Mas a cultural você pode atualizar. O seu, pode dar o download dos é, então. valores culturais e mudar. É. Agora, se você dá o download né e não muda, cara, é perversidade. Isso é perversidade. Aconteceu um vídeo agora, um Uber, ele era branco lá nos Estados Unidos. Eu Ai, vi, isso? vi esse vídeo, o sensacional. Cara? Eu não vi. É, ele, ele fazia Uber, né? Se eu tiver errado, me corrija. Ele Ai, fazia Uber, um cara... É, aí entrou uma, uma mulher, mulher falando, ainda bem que você é branco. Ele aí ele sai. Falou, aí ele sai do meu carro. Aí ela começou a bater boca, o cara que ia entrar com ela também, peraí, mas ela tá te elogiando. Não, sai do meu carro, entendeu? Mas se você parar pra ver, olha que absurdo, que Surreal, é isso? ainda bem que você é branco. <laughs> sabe, isso é surreal, gente. E não tem, não tem mais, tipo, o, tipo... Nunca teve mais por que esses pensamentos hoje em dia, sabe? Então, tipo assim, a pessoa que não quer ter esse download aí na cultura, por que, que as pessoas ainda, sabe, ainda são racistas, têm preconceito com algumas coisas, por exemplo, o racismo é uma parada, é até legal você estar tá aqui que a gente está falando de várias pautas que eu tenho uma sensibilidade para falar, porra, pedofilia eu nunca falei direito aqui, racismo eu sempre piso em ovos porque é uma parada muito pesada, muito delicada. Então, tipo, eu nunca vou entender uma pessoa hoje em dia sendo racista. Eu acho que se eu ver na minha frente, eu não sei o que eu faço direito. Mas por que que essas pessoas, sei lá, não se atualizam, não, porra, não entenderam que isso aí ainda é... Eu acho que é pior, Mítico. Eu acho que, assim, se o cara ainda não quer dar o download de atualização, aquilo que eu falei, eu quero me atualizar sempre. Se o cara não quer, ele não entendeu o que que é ser ser humano. Todos nós nascemos humanos, agora virar um ser humano, você tem que ser melhorado, você tem que se lapidar. E se essas pessoas não querem, bicho, de boa, sai para fora, porque não é mas ser humano. Vai, mas, mas vai ter que sofrer consequências. Com certeza vai sofrer, eu não tenho dúvida. Se você perguntar como, Bia, pela sociedade, talvez, por exemplo, um Putin da vida. Você acha que ele não vai sofrer? Vai. vai. Porque, assim, eu sempre pergunto, Bia, você acredita em Deus? Cara, eu já passei dessa época de acreditar. Eu só quero saber se eu sou capacitada para encontrar a fração divina dentro de mim. É isso que eu quero daqui para frente. É claro que existe um Criador. Tu já viu alguma coisa nascer do nada? Uhum. Não existe. Você pode pensar ele da forma que você quiser, mas que existe, existe. E a gente morre da maneira que a gente vive. Eu sempre digo. Que é, pra mim a vida é um trem. Me pararam o trem, me jogaram na plataforma e falou assim: ó, oh, Bia, um dia a gente volta para te pegar. Um dia esse trem. Eu não vivo pensando nisso, mas um dia esse trem vai abrir e vai falar. Pish. Aí eu vou falar assim, putz, me dá 30 segundos. Vou fazer um filmezinho rápido. Aí eu vou falar assim, não, tá limpo. A pessoa que chegou é uma. A pessoa que está ainda é, um, é um pouquinho melhor. Eu subi um degrau. Eu quero morrer como eu vivo, eu quero morrer bem. Daora. Na sua profissão, há mistérios ainda? Tipo assim, alguma coisa que é, que ainda não consigo se desvendar, não tem um. Tipo assim, às vezes eu fico me perguntando, tipo assim. Porque a, a gente falou muito de crime, psicopatia e tal, eu fico. Tem um lance da, da, do suicídio, né? Que é, normalmente eu acho que é a pessoa que tá em depressão e ela, tipo, pô, acho que. Eu preciso só acabar com isso. E vai ser da pior forma possível. Mas tem alguma coisa dentro que é um mistério ainda, tipo não há resposta. Muitos, muitos. E eu vou te dizer uma coisa, a gente estuda para ter novas dúvidas, nunca para sanar. É, exatidão, né? Quanto mais você estuda, você melhora a qualidade da dúvida. Né? Esse negócio de que eu estudo para saber tudo? Bullshit. Não não existe. Isso. Então a gente quase nunca não sabe de nada, a gente só tem mais dúvidas ou Mas as dúvidas vão melhorando a gente, porque aí você quanto, por exemplo, você vai ficando mais humilde. Você vai calçando a sandalinha da humildade mesmo, porque aí você vê que você é muito pequenininho, entendeu? Você vê que é, você não, não vai ser validado pelo que você tem. Você vai ser validado porque no fundo, no fundo, você morre sozinho, cara. Não adianta. Então você tem que estar muito bem com você. Você tem que estar na tal do estado de solitude que eu acho que você falou aí. Quando você está sozinho lá, você fica bem. Tô você suave, olha uhum. aquela coisa suave na nave. Isso é solitude. <laughs> A maioria das pessoas tem solidão, não consegue nem ficar sozinho. Por, Aí fica preenchendo. É, né? Por que né? que tem. É, agora muita gente vai se identificar. É, às vezes eu respondo umas caixinhas eu, eu de pergunta no Instagram e eu vejo muito disso. As pessoas parecem que têm muita, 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 muita dependência de ter um namoro, de ter uma namorada, de ter um relacionamento. E eu já casei duas vezes. Uhum. Eu já separei. Lógico, no futuro, com certeza eu devo ter. Vou casar. Não sei, não sei, não, nem penso nisso. Sim, não, não Mas, pense mesmo. Isso, a isso gente não é uma é tem... coisa que me atrapalha, porque eu já tenho 31, vou fazer 32, e as pessoas me cobram muito. Pô, e aí, já tá na hora de ter um filho, família. E eu, e aí eu falei assim, mano, se eu me apegar nesse sentimento, já era, eu vou ficar triste. Então, em vez de eu me apegar nessa parada, eu vou me apegar na minha profissão, na minha vida, que tá tão legal. Em vez de eu ficar preocupado, ah, eu deveria estar tá casado. Porra, já tentei duas vezes, não deu, tá bom. Um dia se vai, se não, tá tudo certo. Mas eu vejo que a grande maioria das pessoas só acham que elas vão ser felizes quando ela tiver alguém. Por que, que a gente tem esse pensamento? Porque a gente ainda não sacou que cada um de nós é um indivíduo completo em si próprio. E isso não é arrogância, isso não é individualismo, isso é constatação. Por exemplo, até gêmeos, um nasce numa hora, outro nasce na outra. Eles habitaram o mesmo útero, mas cada um estava com uma placenta. Uhum. não existe isso quer dizer a, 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 o crescimento a transcendência é individual o coletivo é alienante sempre por exemplo você vai para um show de rock ou de sertanejo para transcender a consciência não você vai para se divertir vai para se alienar um pouquinho uh -huh. que a vida precisa <laughs> a vida precisa Eu de uma dose <laughs> não mas a vida precisa de uma dose de alienação precisa Sabe? Porque assim, fica pesado. Agora, você vai ali se alienar para reabastecer. Eu me reabasteço e vou para vida e vou para luta e vou me tornar uma pessoa melhor. É eu, eu acho que o, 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 o se alienar é você esvaziar é para encher de novo. É isso que eu tô falando. É, uma te... semana cheia de trabalho, a gente sempre fala, mano, não, hoje vamos dar uma brisada. Vamos, vamos para Fortaleza hoje. É, vamos fortaleza. Se alienar. <laughs> Olha, fica o aviso, meninas! Dois Estamos... pegadores chegando che... em Fortaleza. Estamos chegando ali é nada. Olha, o que eu posso declarar é que os <laughs> dois... Não vou fazer que nada do... Olha, que se aproveite. O que eu vou falar é que os dois são do bem. Vocês não correm. <laughs> ah, obrigado, obrigado. <laughs> Ninguém está correndo risco. Mas existe a, possi... então, existe a possibilidade de você ser feliz assim, sozinho. Eu não, eu não sou sozinho. Eu tenho Só existe a essa possibilidade. Caralho. Felicidade real... Só existe essa. Você só e aí você ser... só consegue ter o outro isso. de maneira feliz quando isso já está resolvido em você. Porque eu já me relacionei com pessoas falar que, tipo exatamente assim, isso. a vida da pessoa é buscar o grande amor dela. Vai ficar buscando, vai morrer buscando. E quando chegar do outro lado, vai estar tá buscando. Eu falo, para de buscar o amor, vai buscar o dinheiro, vai buscar vai a buscar, plenitude, vai buscar. Vai buscar a glória da vida, quer saber por que, que você nasceu é. e tornar isso um propósito, botar esse filme para rodar. Porque você acha que você veio aqui a passeio? Não, não gente, a natureza. Você já pensou se o sol hoje chegasse assim? Ah, eu não quero brilhar, não quero aquecer. Hoje, não. hoje eu não tô afim. Ah, nós tá lascando. Minha mãe falava pra mim que eu tive uma, eu, eu tive uma época só <laughs> Só de preguiça. Entendi. Entendi. adolescência, né? Já tive uma fase assim. Só preguiça. Preguiça. Sabe, não, queria nada. nada, só vagabundo. <laughs> Minha mãe falava assim: Tu veio no mundo só fazer peso? <risos> Nossa <risos> Senhora! Eu tô aí aí tô eu tô falei aí. assim, aí eu falei, doeu, hein? Eu falei, não, <laughs> falei, não, na época não doeu, não. Eu falei, não, Patrícia. Calma aí. É inclusive, fase. mãe, feliz aniversário, <laughs> tia. Ô, Patrícia. Ah, mas adorei, só veio fazer peso, mas adorei. Mas só veio, só veio fazer peso, né? até inclusive o aniversário dela hoje. Paguei Parabéns, tua... Patrícia. Paguei Parabéns, Patrícia. tua viagem pra Maceió, Isso. hein. Saudade de beber uma cachaça com você, dona Patrícia. <laughs> aí me e surgiu outra curiosidade agora, porque eu lembrei de casos, assim, de pessoas que... Elas passaram a vida, in... a vida inteira, não, ou um período ali da... da... Desde que ela entrou naquele estágio arquitetando uma, uma parada grandiosa. E ela falou assim: Eu sei que eu vou morrer no final. Uhum. Mas eu vou causar um estrago. E eu quero eu quero que seja midiático. Então eu vou pra uma escola armado uhum. e vou matar um monte de gente, Creio. o máximo possível. Eu vou entrar dentro de um cinema, uhum. eu vou atirar em todo mundo que eu puder. Sabe, esse, como que é o nome disso, mano? Da Esse, da esses atentados, né? Atentados. Esses, uhum. esses atentados Também, do... filho da puta. Do, <laughs> do cara que comprou uma arma de... que acerta de longe, de uma precisão enorme. Ele alugou um quarto, estrategicamente, num hotel, Nossa. pra atirar num, num, num rodeio lá que tava tendo. Numa um... festa, seja lá, seja lá que for. o que for. Porque a pessoa, ela, ela, ela sabe que o fim dela vai ser a morte, porque pra parar essa pessoa, o policial vai ter que matar ela. E ela sabe, não, mas eu quero ler. Sei lá, por que ela quer essa, essa coisa gigantesca? Olha, numa sociedade como a nossa, que os fins justificam os meios, é, sucesso pode ser isso. O cara pode ser o topo do sucesso. Como é que o Estado Islâmico recruta é, no mundo inteiro os seus participantes? Falando que eles vão morrer por uma causa, né? E, e que eles vão virar ter. notícia. Hum. Aí você pega um moleque que é tímido, é reprimido, sofre bullying e, e, e não tem uma, uma cabeça bacana, assim, não tem uma estrutura bacana, porra, ele fala, cara, eu vou ser manchete. Ainda vou ganhar 20 virgens, sei lá como é que é. é no prometem céu, né? no céu. Nunca Gente, me no... No, no céu não tem corpo, tá? Nunca me, <laughs> nunca me notaram, mas. Agora no meu fim... vão, exatamente. Exatamente. Que doideira isso, cara. Então, acho que por isso é muito importante a gente falar desse lance da educação dentro das escolas. Porque eu, eu falo da escola porque eu acho que é a iniciação assim, do, do ser humano mesmo. Assim. Tudo bem, a gente fala, não, quem educa é pai e mãe. Mas às vezes não, o, a criança passa mais educa. tempo na. Né? Não, educa. Isso que a gente está fazendo agora é um programa de educação. Eu também acho. E aí eu acho por isso que é importante a gente falar desse lance de inclusão, de novos métodos de ensino pra não deixar uma, uma criança dessa excluída pra ela ter um pensamento desse com certeza por exemplo é, quando quando começaram a falar de bullying tem um livro sobre bullying eu fiz a cartilha do, do CNJ do eu Conselho saber o que Nacional que de bullying? eu acho uma perversidade porque uma coisa por exemplo, eu, eu adoro Salvador o meu apelido em Salvador é Negona se eu for Salvador não me chamar de Negona eu te juro, eu fico triste porque aquilo é um negona que abraça, uhum. tá? Agora, se isso me incomodasse, isso é bullying, porque bullying não é exatamente o que eu falo. É o que eu falo sabendo que é brincadeira para mim, mas não é para você. Que brincadeira é quando eu divir me divirto e você se diverte Aí é brincadeira. É porque muita gente tem a muleta do bullying para falar assim, não, mas eu sempre fui zoado na escola e isso me educou e eu zoava e é isso também. Mas eu, eu creio que... Eu, eu já cometi muito bullying uhum. na Sim. escola. Não, sério. Sim! Cometi muito bullying na escola e aí eu só percebi que aquilo é errado depois que eu saí dela. Tipo o quê? Ficar zoando? Pô, zoar uma pessoa a, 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 ao ponto de oprimir, entendeu? Uhum, uhum. E aí você... Tipo, Com certeza já fiz isso também. E aí você vê, tipo, depois que eu saí da escola, que eu tô, tô, me, me tive uma consciência assim de, de atrás e tal, eu falei assim, caralho... Zoado, né? Aquilo que eu fiz. Que, né? Só que aí eu, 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 eu queria que, tipo assim, as pessoas que já estão na escola tivessem essa consciência de tipo assim: ah, mas Igor, você vai falar que não é legal zoar. É legal brincar. brincar é uma okay. delícia. Mas brincar, todo mundo se diverte. É isso que eu tô falando. Qual a diferença de bullying e de brincadeira? Na brincadeira, todo mundo se diverte. No bullying, não. Eu Tem bom. um que goza com aquilo enquanto o outro tá sofrendo. Então, assim, eu vou brincar com você, eu senti que aquilo não pegou bem, cara, eu tenho que te respeitar. Eu não vou mais fazer aquela brincadeira. Porque para mim é brincadeira, pra você não. E o bullying ele pode gerar muitos traumas na pessoa, né? Gera muitos traumas. É, tem a resiliência também. Tem gente que é, é, sofre bullying e faz ao contrário vai buscar seus talentos. Eu comecei a fazer bullying porque eu tava sofrendo bullying. Que a maioria. Porque assim, mas quem era o, o mestre do bullying? Esse era o perverso. Você foi a grande 80% do pessoal que faz bullying é porque ou faz ou vai ser vítima. Faz pra não ser vítima. E aí, quando eu sofri o bullying, eu falei assim: eu tenho que fazer isso antes deles fazer comigo. Porque aí eu que vou zoar. Só que aí eu, aí, depois, quando eu fui ficando maior tal, eu falei: não, aí eu comecei a chamar a atenção, de ser o centro das atenções. Tipo, ah, ninguém vai zoar o Igor. Ele não liga. É engraçado. Uhum. Ah, e se eu brincar com ele, ele vai brincar pior ainda comigo. Mas você entendeu não? que você fez um mecanismo de é, defesa. Mas é. Isso não é maldade. Você fez para se defender. Tipo assim, eu vou fazer antes que eu seja a próxima vítima. Mas aí tem aquele discurso de fala assim, ah, se você é fraco, não aceita nenhum bullying, que não sei o que. Tipo, pô, depende. Eu lembro que eu na sexta série uma parada que marcou minha vida. Foi, eu já comentei que não pode passar foi uma época que eu, eu eu saí de Belém e eu sou paraense, né? E eu fui para Vila Velha, Espírito Santo. E lá o pessoal é de praia, é outra pegada é, outra e pegada. é difícil me adaptar assim de cara, pô, mudar de um do Pará para outro, uma cidade praiana assim, tipo. E lá tinha um moleque que hoje em dia é um dos meus melhores amigos desde da infância, desde os meus 10 anos, só que ele era o cara da sala. E ele começava a me aloprar, tipo, me chamava de índio, você é índio, sei o quê, você não sabe. E eu ficava muito mal com aquilo, eu fiquei meses sofrendo aquilo, até eu chegar pra minha mãe e falar, mãe, não tem um desgraçado lá que fica me chamando de índio, só que eu fico calado. E ela falou, meu filho... Você é índio? Você tem. De... Você é descendência. tem descendência de índio. De... Você tem que ser orgulho que você é... tem para, Você é índio, porra. Fala lá para ele. É isso aí, sou mesmo. E aí ele ficava me pesando, e isso me irritou até um ponto. Eu falei, ah, sou índio mesmo, não sei o quê. Gritar com ele. E aí paramos e com o tempo viramos amigos. Então. É foda você enfrentar o bullying, sabe? É difícil, cara. Muito. Eu, eu, eu sofri um pouco, mas depois disso so... mudou. Mas eu tive que enfrentar. Você Era... mudou quando você criou uma identidade que neutralizou o bullying. Porque o cara que faz bullying... Ele quer incomodar. Uhum. No momento que você for, sou índio mesmo, te dá uma flechada na é, bunda. É, eu caço a minha comida. E aí? Eu sou mais ligeiro que você, é, filho. Se quer me é usar, eu vou te dar um pau. Eu vou te dar eu uma um flechada. de merda. Eu vou te dar uma isso? flechada é, na é, bunda, Foi entendeu? isso, entendeu? Aí você criou identidade. Tua então, mãe foi perfeita. Ela não falou, vai lá e bate, bate nele. Mesmo. Vai lá, falou assim: você é mesmo, filho. Seja, bate no peito e tem orgulho disso. Mas tem pessoas que não conseguem enfrentar tem pessoas um passo, que não tem gente consegue. que passou a escola inteira sofrendo mano Eu tinha amigos que sempre estavam assim ó é que normalmente você é colocado contra uma plateia que dá risada né aí você fica tipo o problema do bullying é que ele não é feito ele é feito por um grupo né porque o cara que idealiza o bullying contra alguém ele forma uma uma, uma galera que ele ameaça se você não ficar comigo eu faço com você tem o, tem o chefe do, do bullying. Tem a cabeça da maldade, entendeu? Depois, não, a maioria faz porque se não fizer vai estar. Tá, vai virar alvo. E, e, e diversos casos que acontecem na nossa infância, é, coisas que a gente faz adulto é por causa da nossa infância, esses traumas, algumas coisas, é, por exemplo. Tem gente que fala que ah, quando eu era criança eu fui abusado, então hoje eu sou mais. eu sou. sou mais tarado, vamos uhum. dizer assim. Tem gente que na infância foi. É, teve uma infância violenta, então adulto ele é mais violento. Tem gente na infância que. É, não vive num não conheceu o mundo, então é mais bobinho. Tem essas coisas também, tipo. Olha, a educação influencia, mas não determina. O que, que significa isso? Você já tem. Você traz uma genética que te predispõe para mais coisas ou outras, uhum. mas a educação por si só não cria, por exemplo, uma maldade, não cria uma pessoa que é absolutamente tímida, né? Existe a timidez, a gente está falando de timidez, aquelas pessoas que não conseguem falar em público, porque elas ficam vermelhas, suam, chegam a desmaiar. Isso chama fobia social, né? Que é a timidez patológica. Isso tem um componente genético. A pessoa tem tratamento? Tem. Mas a pessoa, até saber que tem tratamento, ela fala: caramba, eu passo mal. A perna começa a balançar. Eu começo a soar frio não consigo mais ver nada. Meu Deus, que é isso. Tem, cara. tem muito. Mas eu eu é já sinto antes, tesão e tá em um monte de gente. Nossa, é. vamos lá. <laughs> Às vezes eu, às Esse vez... é o um exibicionista. É, <laughs> ó, às vezes a pessoa fala: não, que eu sou tímido, que não sei o quê. E eu, eu já li pessoas no nível de timidez absurda. É isso. E, tipo, de porra, passar mal mesmo, né? É, de passar mal. Isso atrapalha muito a pessoa tímida. Hoje, nós não vivemos um mundo pros tímidos, cara. Quem não. é tímido só se ferra. Quem é excessivamente tímido se ferra. Porque você pode ser tímido, não tem problema. O tímido, ele não é que ele não goste de se relacionar, ele, te, ele gosta de se relacionar em pequenas frações. Ele não gosta dessa coisa de palco, de público. Agora, o fóbico social, ele tem pavor. Por que, Ele passa que, mal. Por que, que ele gera isso? Por que que a Porque sozinha? é uma pessoa que. A fobia social, a timidez excessiva, é um tipo de transtorno de ansiedade. Então, Nossa, de ansiedade. Medo Mesma de coisa é que o pânico. Tal. Essas pessoas o tempo todo ficam pensando. Se eu falar isso, vão dizer que eu não sei nada. Se eu errar, eu... elas ela acha ficam... que eu sou burro. Que eu sou burro. Então, para não arriscar, ela não faz. Existe tratamento para isso? Existe. Nossa, gente, Muito. pelo amor de Deus. É a fobia mais... social, para timidez... Hoje, então, você faz uma coisa que é... A, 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 o que os games trouxeram de, daqueles óculos? Uhum. Hoje, tudo que é fobia, você... Trata com realidade virtual. que antigamente, por exemplo, Caralho. fobia de avião. Também era uma fobia muito. Eu tenho um pouquinho. Não, você tem Mas a fobia você paralisa. Ah, você passa mal. Não sei não. Não, Então você medo tem um diferente. medinho. É, eu tenho um medo medo é normal. Eu tenho medo, Agora, se você antigamente. Eu tinha tipo, um... eu tô tenso que eu sei que eu vou pegar um voo hoje. Sim, dá tensinho. um nervosinho. Dá. Mas não dá uma ataque ponto de você desmaiar não, não, e não, não entrar no avião. Não. Né? Não dá. Aí seria a fobia. Fobia é o medo excessivo que você não consegue, que, você, né? que eu não controlo, não. Né? Que é o teu sistema de alarme. O que é ansiedade, e medo? É o teu sistema límbico de alarme sinalizando um perigo que não é do tamanho que ele está vendo. Uhum. Você lembra que eu falei, o nosso cérebro ele age sozinho. Ele sinalizou um perigo que não é daquele tamanho. Então, hoje a gente, antigamente tinha o simulador da Varig. Então, quem tinha medo de avião, a gente levava, ligava, marcava, agendava. Você ligava e ia lá. E fazia vários treinamentos com a pessoa até ela descondicionar. Não tem mais. A Varig, quando fechou, e esse, acabou. E esse tratamento era 100%... Por que você ia com a pessoa... Vai se acostumando, né? Vai se acostumando. Você de, dessensibiliza de, de, de o cérebro a reagir aquilo. Gente, para vocês terem uma ideia, a primeira sessão de cinema que ocorreu no mundo foi em Paris. Começava a cena, aquilo tudo lotado o cinema. Começava a cena um, um trem vindo. O pessoal saiu correndo. Porque o Imagina. cérebro, não, é verdade. Era novo aquilo. Aqui todo mundo saiu correndo. A galera pulando. Hoje alguém sai correndo Porra. do cinema? Não, não, não. por quê? Porque o cérebro se des, é, sensibilizou Imagina, hoje a gente tem aquelas realidades que fica, né? Ia sair todo mundo correndo. Então é tudo uma questão de você fazer uma adaptação. E nas fobias ocorre, ocorre isso. Então você pega aqueles óculos de realidade virtual Legal, e mano. bota o cara ali com o público na frente e vai fazendo toda a terapia de descondicionamento enquanto ele tá ali. Você falou uma parada que a arte imita a vida, né? E aí eu lembrei que... Sempre. Duas pessoas, dois atores que fizeram O Coringa... Sim. Se suicidaram depois. Isso é só uma coincidência ou é algo do papel? Porque o Coringa ele é um psicopata maluco, né? Que dá risada, que gosta e. Yeah. Meu cara... o, o, o Coringa. Qual é o nome dele? O Rick Ledger? O Ledger. O Ledger foi Ripley. que fez o último. Rick Ledger. Foi que fez o último. É. É. E era é. e um Coringa é. espetacular. Todos dois. Todos dois. Não, isso aí eu já acho o seguinte: existem atores que eu chamo de viscerais. O que, que é o ator visceral? para ser um ator visceral, ele não interpreta. Ele enquanto está fazendo aquele papel, ele é aquela pessoa. Nossa. Em geral, para a arte isso é maravilhoso, mas para pessoa é horrível. Porque são pessoas que têm um vácuo de identidade tão grande que quando pega um papel, elas se transformam naquilo. Eu tava vendo coisa sobre esse filme do Rick Ledger, né, que acho que O Cavaleiro das Trevas e tal que muitas coisas que tá naquele coringa é dele, que ele tipo foi adaptando, Tanto o lance da linguinha que ele ficava, é porque ah, a, é? a boca dele ficava ressecada. Ah, É verdade. Ele... E aí, tipo, era muito dele, tem muita, tem muita cena que não tava muita coisa que Escrita, foi feita, não que, que não tava no escrito, roteiro, mano. Muito louco. Que né? ele era o cara ali. Então, ele se transformou naquilo, ele deu vida àquilo. E essas pessoas viscerais, a gente tem que ter muito cuidado, porque elas mergulham muito fundo num território muito difícil de deixar de ser. Entendeu o que eu tô falando? Por Entendi. exemplo, você é você. Sim. Você sabe o que você gosta em você, você sabe o que não é legal em você. Agora imagina se eu tenho uma personalidade fluida, que você começa a fazer um personagem e você nem é ninguém e você passa a ser aquilo. Quando você tira aquilo, você fica um pouco no vácuo. É isso que Tipo. Então, uma pessoa que tem esses vácuos aí, ela vê. um... Ela tem um ídolo, ela vê uma coisa, ela tenta ser aquela pessoa. Tem muita gente que vive assim? Tem. Tipo, querendo. imitando a outra personalidade sendo a outra personalidade? Hoje, no mundo de redes sociais e youtubers que a gente vê, existe uma, uma, um índice grande de pessoas que têm esse vácuo de personalidade, é, querendo, literalmente, idolatria, né, gente? Existe um movimento de idolatria que é até perigoso, às vezes. Eu acho um, um pouco doentio algum é tipo doentio. de idolatria. É doentio. Qualquer idolatria é doentio. É? Porque, veja bem, a pessoa te idolatra, a pessoa pode é, te admirar, a pessoa pode achar legal a sua postura, a sua forma de trabalhar, a sua verdade... Ótimo, isso é saudável. Agora, do momento que eu passo a viver em função do que você fala e fico o tempo todo, eu quero conhecer aquele cara, eu quero não sei o quê. Eu, vou, eu, vi, eu movo a minha vida em função disso, isso é não é verdadeira. legal. E aí a gente vê os haters, né? Que, a, que eu sinto que são os mais obsessivos. Uhum. Eu posso dizer que ele é um fãzão incubado? É um cara que me idolatra e aí ele faz de tudo para me chamar a atenção. E ele consegue a minha atenção com ódio mais do que com amor? Porque a gente tem mais tendência a dar atenção pro cara que me xingou do que o que tá falando que ama, né? O hater tem dois. Tá. Tem esse que quer chamar a atenção a qualquer custo, né? É aquele fã que não quer que não quer te ver. Ele quer ser visto por você. Tá? Me nota. é aquele que você vai estar tá passando, ele vai botar o pé para você cair, hum. para poder te levantar. Ó, tira, tira, é, Ó, te salvei, te salvei. Ah, que v... merda. É e tem o outro que é aquele que só quer te ver. Aí é admiração. Você passa alguma energia que é inspiradora para ele. O hater, com certeza é aquele que quer aparecer de qualquer maneira, quer que ser quer ser visto, nem que seja pelo pior. É aquele que quer foi lá, metralhou todo mundo. Vai morrer? mas todo mundo vai ver o que ele foi mas, capaz de fazer. Porque eu que... tenho muito medo dos haters. É, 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 tipo assim, às vezes Nunca responda. Eu Cara? respondo. Não faz isso. Mas às vezes eu vejo um Aí tô... você tá deixando ele gozar. Ele deve estar tá lá vendo você responder, batendo uma zinha. Eu respondi. Eu faz respondi, isso não. Respondi, faz isso não, Thiago. Faz isso. Eu respondi isso. um zinha. ontem. Eu, eu, não. Não é nem um mono, uma zinha. Eu respondi um ontem, por exemplo, os meus cachorros, eu coloquei eles no andar de cima que estavam. Os um caras comeram o sofá, mano. Eles comeram o sofá, mas eu não ligo. Só não, eu por... achei o bico, não é que eles comeram o sofá. Eles arrancaram a parte de cima, do e sofá. isso. Enregaçaram o sofá e meu cachorrinho tava de abelha e tal. E aí eu com ele assim, ele ah. se chama, foda-se. <laughs> ah, tá. E ele, meu cole assim, aí foda-se, que não sei o que, brincando com ele, né? Pô, não pode fazer isso. Mas eu que dei mole, era pra eu ter ajeitado mais lá e ter tirado as, a, as almofadas. Que eu já conheço o meu, eu tenho outro, o Zé. Que ele morde as almofadas, ele rasga. E... Zé o quê? Zé Buceta. E aí, o <laughs> Zé. Assim... a dupla, parece caipira. <laughs> e aí, o Zé, eu falei, mano e eu tava com o um amigo ele falou assim mano tira que esse cachorro vai morrer eu falei não deixa aí é bom que eles ficam sentado conforto não papai trabalha para isso é, deixa, tá as crianças. Certo, deixa as crianças <laughs> e aí eu fui ver um um, um, um moleque falou alguma coisa para mim mas xingando eu meu cachorro e tal de uma forma muito feia eu falei assim cara pra para que tudo isso se eu, eu já fiz história zoando que os cachorros cagou dentro de casa e para mim tava tudo bem por que, que a pessoa se incomodou e foi xingou eu, meu cachorro? Aí eu fui fui baixando. Aí eu fui vendo, cara, a pessoa, tudo que eu postava. Ah, mas você é um filho da puta. Ah lá, não sei o quê, que, que tênis feio. Aí ah, que não sei o que, o Igão, zoou o Igão também. Tipo, tudo, tudo falando merda. Tudo ele botava um. E aí a última mensagem dele: Você já parou pra perceber que você é não sei o que, não sei o que. Eu falei: Vo... E aí eu respondi: Você já parou pra perceber que você é um chato do caralho, seu filho da puta? Sai daqui. Tipo, vai viver, porra, vai se preocupar com outra coisa, se tá preocupar com o cocô do meu cachorro, se uhum. tá preocupado com o meu tente, tá preocupado... tipo, mano, que... a aí aí isso eu fiquei pensando, eu falei, como que a pessoa vive assim, cara? Porque, olha, pe... provavelmente esse, esse cara tem um, um pé na perversão, que a questão não é é te deixar nesse estado. Eu fiquei nervoso. É te deixar nesse estado. E agora que você mostrou Cara, que ficou bloqueio, nervoso, ele tá aqui. Restringe. Ah. E outra coisa. Não, foi o um nervoso curiosidade, de curiosidade, tá? curiosidade. Não vai tá me xingando que eu vou te responder não. Foi curiosidade. Rápido. Quantos seguidores ele tem? Nem vi. poucos. Cara, você deu palco para ele. Sim. Ele foi importante ali por 30 segundos, por xingado, isso. imagina. Amor, me chama de cada coisa que você nem imagina. Nunca respondi. Não, mas não, então eu falo, nem responderei. Imagine, se ele queria ser chamado a atenção, mas olha a resposta, tipo, mano, você é chato pra caralho, seu merda, vai viver. Se fosse o seu -se uma resposta dessa, eu ia falar, caralho, o que, que Cara, eu tô fazendo? Cara, isso aí, no, na pior das hipóteses é um puto invejoso. E aí aquela coisa, o invejoso, ele a diferença de inveja e admiração, nenhum invejoso te admira. O invejoso, ele acha Parte do princípio que o que você tem era para ele ter. Hum. E como você teve na frente, você tirou o lugar dele. Esse é o pensamento do invejoso. Então, ah. ver a você feliz causa muito mal-estar. Que merda. O invejoso sempre é assim. Porque o pessoal fala ah, inveja branca, inveja. Não, tá... não existe isso. Inveja inveja. Uhum. Ou te admiro ou te invejo. Por exemplo, eu tenho, um, às vezes, quando um dos meninos. Eu amo tênis. Quando um dos meninos tem um tênis que eu não tenho, aí eu falo, mano, que inveja, que tênis bonito. É inveja isso? Se você acha que... Mas eu não passei... sinto raiva dos meninos. Então não inveja, é admiração. Puta, super bom gosto. Então eu tenho que parar de falar inveja. É, porque inveja é porque você acha que ele pegou um tênis que era para ser seu. Uhum. A inveja é isso, inveja não existe, inveja boa. Inveja é sempre uma porcaria. É, já, já falei, já tipo, inveja boa. Não existe, não, inveja. Ah, inveja suave. Ó Aí é admiração. Dele. Que o cara tem bom gosto. É Comprou um tênis bacana. Com certeza, admiração. Eu, nunca eu falo isso, a ah, inveja do bem. Que inveja do bem. Não tem. <laughs> inveja do bem. E todo mundo tem esse sentimento de inveja? Eu acho que. É, quando a gente é mais novo, você até pode ter, mas tem uma hora que nem ele, quando caiu a ficha do bullying, que ele falou: Puta, por que, que eu fiz isso? Fiquei triste, não. É, exatamente. Isso é tomada de consciência. Isso aí é, é, é sinal de que você entrou na trilha de estar tá virando um ser humano. Ufa, você deixou de tá ser humano. Está virando gente. É para isso que a gente está aqui, para evoluir a consciência. Então, quando você olha e fala: Putz, você pode até tirar uma fotinho daquele tênis para, tipo assim, quando eu puder, eu vou comprar um. Já fiz isso. Ok! Isso é, isso é bacana, Porque você não quer o dele. Você quer batalhar para ter o seu. Ou você não acha que ele não mereça ter, né? Ah. É, exatamente, ele merece. Mas eu quero porque eu achei bacana. O dia que eu puder, eu vou comprar e não vou ter aquela vergonha de dizer: ah, comprou igual, vou falar: olha, comprei igual o teu. E só voltando... Desde dando... que eu vi, eu achei, uma vez vi um tênis vermelho, todo vermelho. Nunca tinha visto, achei lindo. Estava no pé de, um, de alguém ali no shopping de Anópolis, quando eu trabalhava em São Paulo. E aí eu cheguei para a moça, falei: onde é que você comprou esse tênis? É, ah, nos Estados Unidos. Eu, falei, eu posso tirar uma foto? Porque Eu falei: porque eu quero achar um tênis desse. É eu não tenho um tênis todo vermelho. Isso tem uns 15 anos. Tirei a foto, levou, foi tempo. Pegou porque eu não ele. achava. Consegui pegar tá <laughs> e ficou feliz. Eu pegar. Falei, olha um Aces. Eu falei, porque eu queria que ele tenha achei lindo, todo vermelho. Hoje tá, tem de tudo, mas assim, naquela época era uhum. mais difícil. Era difícil. E só voltando ao caso que a gente estava falando do Coringa lá, então, então quando uma pessoa vai fazer um, um papel desse, de uma imersão dessa, de um, de um vilão do, que é um psicopata tal. Uhum. Aí, de uma coisa densa, uma energia é, densa é necessário antes dele começar o papel ele ter um acompanhamento conversar com o um depende da personalidade da pessoa tá. tem gente que não tem Porque gente que eu... faz muito bem, obrigado como é o nome daquele ator que, que fez o Silêncio dos Inocentes puta ator Isso é aí. um cara Anthony Hopkins oh. esse Isso mesmo. cara é brabíssimo esse cara consegue entrar e sair dos papéis de uma boa ah. Porque eu vi que, tipo assim, caramba, uma coincidência. Os, os, de, dos três últimos coringas, dois se mataram. Mas eu acho que foi o perfil de personalidade. Se você for ver o perfil de personalidade, por exemplo, o último que se matou era totalmente dependente. Ah, é? Os dois eram dependentes de drogas. Entendi. É ah. que nem Rob, uh, Bob, Rob Williams, né? Um puta ator, né? É, aí as pessoas falam: ah, ele suicidou porque a sociedade é cruel, porque o mundo. Cara, ele se suicidou por desespero, porque ele perdeu a guerra contra as drogas e começou a ter Parkinson. Então ele começou a se degenerar e falou: não vou não ficar, mais. não vou ficar aqui para virar um, um puta ator daquele, imagina. Que nem agora o, o esse que está com, com, com a Fazia já, que fez. Bruce Willis. Bruce Willis. Esse que, que fez. que é a fazia? A fazia, o cara tá perdendo a capacidade de fala. De se comunicar. Nossa, deve ser horrível, porque o cara também tem um ego, não, né? Pô, sobre o Bruce Willis. Não, pior, é que a fazia na idade dele, ele tá com 60 e pouco, né? Tá Agora. Novo, novo para uhum. essa geração. Só que tem que a fazia nessa idade, ou é início de demência, ou seja, de Nossa. algo tipo Alzheimer, Nossa. ou é um AVC, uma isquemia cerebral que atingiu aquela área ali. Então assim, se for só uma fazia, você hoje tem tratamentos tipo estimulação magnética transcraniana que você consegue reverter ali. Mas isso se fosse, já tinham feito. Uhum. Ele sabe que não era, Não, os médicos lá já teriam feito. É, ouviu um aviso da família, etc. Não, mas mil. ele não está conseguindo se comunicar não. Mesmo. Ele começou a perder papel e ele começou a não dizer texto e confundir realidade. Então, se a família veio fazer isso, Exato. ele está num processo é. de demência. E demência, é, a gente fala só de Alzheimer, mas existem vários tipos de demência. Eu digo que demência é aquele cara que era rico e vai ficando pobre. Você vai perdendo o neurônio e você vai esquecendo as coisas. E, e você falou uma parada que eu. Aí dói. Esse cara, se tomar uma consciência, se em algum momento. É porque ele não está nem lembrando que ele está esquecendo. Porque se em algum momento ele tem uma tomada de consciência, ele pode se matar. Aí fica doido, né? O, Al se mate. o Alzheimer é uma, uma das doenças mais tristes que tem. O Horrível. O que, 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 que acontece no Alzheimer? No Alzheimer, o que acontece é que a gente não sabe por quê e, e quando. Os neurônios é, vão morrendo. Existe uma substância chamada proteína amiloide. A gente sabe até o que ocorre. Essa proteína vai, vai ficando em cima dos neurônios, vai asfixiando os neurônios, eles morrem. Aí você vai perdendo a capacidade de lembrar. Você, tudo que você vive aqui, por exemplo, se eu tivesse Alzheimer, eu ia sair daqui, amanhã eu passava por você, não falava nem oi, porque eu já esqueci. Meu Deus, que agonia é Entendeu? isso. Entendeu? Horrível, horrível. Alzheimer também seria o ponto de, tipo assim, você vem aqui hoje... Aí tu voltou, foi pro Rio de Janeiro, voltou... E amanhã você abriu, ligou seu YouTube e apareceu lá... Ana Beatriz, não pode ir passe. Eu? Sim. Quando? No Alzheimer, sim. Sim. Caramba. Tem tratamento? Depende... Não, não tem tratamento. Tem, tipo assim, você... Hoje em dia a gente já faz testes genéticos para ver se você tem o gene... E a gente começa a tentar tratar antes para para queda não ser violenta porque é muito ruim assim você eu já já tratei pacientes com Alzheimer, eu eu não trato mais é você ver a pessoa aí decompondo ela vai escorrendo na tua mão eu tinha uma uma, uma paciente Marlene que já morreu ela Pra ter ela oito anos. No último ano, ela você ia no próximo Você está muito cons... próxima, né? Do... Nossa. Quando você cuida de alguém, Pô, assim, né? Total. E eu sou aquela médica, assim, meio mãe, sabe? Abraço, beijo. Sou, Não, sou totalmente tipo. anti-regras. E aí a Marlene, é... casada com um cara bem bacana eu brincava, nosso marido, não sei o que que ela era muito ciumenta tá, tá, tá. nos últimos, no último ano ela morreu tem dois anos, no último ano ela ia no consultório, ela já não sabia quem eu era mas era tão interessante que ela olhava para mim e falava assim, gosto tanto de olhar pra você olha aí que eu falei, por cheio. quê? não sei, me dá uma paz Caralho. olha que loucura não, não. e aí, isso me fez ver uma coisa, você pode esquecer tudo na vida, mas você não esquece a forma como alguém te olhou se foi afetiva, se foi, se foi ruim. Você não esquece o sentimento. Tem uma memória da, do afeto que está além dessa memória do te conheço, sei teu nome, não sei teu nome. Isso é Nossa, muito que forte. isso. E vou te dizer: os pacientes que têm demência, a última coisa que eles esquecem são as músicas prediletas. Sério? Esquece o nome de filho, esquece o nome de, de, de funcionário, esquece o que comeu. Mas tocar a música que ele gosta? Não precisa nada. Eu tenho um, um, um secretário que além dele ser bilingue ele é cantor de ópera, né? E aí nós temos um paciente que já está em alta. Ele falou: tenho uma vozinha de 97 anos. Eu posso trazer minha avó aqui para teu secretário cantar? Carme Miranda, que ele sabe o repertório todo de Carme Miranda. Aí eu falei, tá, atrás, achei que ele não ia levar, né? Aí ele levou a voz semana passada. Eu tava atendendo, tô ouvindo lá, e olha que a minha porta tem, tem isolamento acústico. Você é o tico, Aí eu tô ouvindo tico, o, o tic-tique-tac. Tá, eu, na... eu falei, gente, mas olha é os berros. Aí eu fui lá ver o que, que é. Depois eu te mostro esse vídeo, bicho. Fui ver. Ele sentou com a velhinha, a, a primeira velhinha chegou no consultório e tipo assim: Eu não sei onde eu tô, eu não queria sair de casa, e não sei o quê, não, não reconhecia nem o neto, nem a mãe, nem a filha, né? Cara, quando ele começou a cantar, a velhinha cantou tudo, e sorria, e sorria. Aí eu vi o neto falar assim: Eu tô feliz, eu sei que daqui a pouco ela vai esquecer isso tudo, mas só de vê-la feliz novamente, que eu tô feliz. Hora. Cara, todo mundo se emocionou na sala de espera. E eu falei, tá bom, vamos continuar a cantoria. E por, Deixa que, cantar. por, que, que, por que, que fica a música na cabeça? Ninguém sabe. Tanto que uma das coisas de tratamento para quem começa a perder a memória é a gente ir na música, não, ir não, na deve, música. Deve ter uma absorção diferente. Antes de você começar... Porque a, ah, e porque a, a música... Tem porque a música, agora você falando, não tem nenhum estudo, mas a música, ela tá no lobo temporal, que é essa coisa aqui, atrás do, ouvi do ouvido da gente, da orelha. A música, ela é muito articulada ali. E o lobo temporal vai direto no sistema límbico, que é onde memoriza os afetos. E a gente associa a música e a afetividade. Muito. Nossa, já ouvi música que eu nem sofri notava, o cara tava falando que tá sendo corno, eu tava chorando. Chorando? Ele. Pergunta é pro meu irmão, tá a gente tá... voltando aquele rolê. Ele colocou a música do t que que não... faz tempos que eu não escutava, é uma música que... Ah, de 15 anos atrás, a gente entrando em casa, ele colocou essa música. Eu comecei a chorar, parei o carro, comecei a chorar, chorar soluçar, porque foi um momento muito forte na minha vida. E ele, calma, viado, desculpa, apertou pausa. Eu falei, não, coloca! Deixa, eu, te... <laughs> eu quero! Aí eu fiquei assim, ele, que, que foi? Eu, cara, eu tô lembrando o cheiro, a época dessa música, cara. Faz anos que eu não escuto essa música. É inacreditável. E aí depois a gente subindo assim, eu falei, cara, tu viu o poder da música que tem, cara? Eu chorei igual criança. O, Rolice, o meu irmão ficou doido. Por que isso? Desculpa, tá chorando igual um maluco aí. Eu falei, Mais não, é, uma porque... vez eu tô tranquila, cara não fala... tem chance dele ser psicopata. O né? cara só falando que tá doutora, Meu irmão Roliço. É, meu irmão. Por que isso? Tu chorou? Aí no outro dia eu acordei e falei, você viu a cena ontem eu chorando igual um louco por causa de uma música? Ele falou, porque a música marca, cara. A música é... Cara, é. música boa é aquela que traz em você um sentimento. Né? E se bobear, traz um sentimento que você nem viveu. E traz cheiro. Você consegue? Cheiro. São as duas memórias mais. Eu amo a memória gente... olfativa. Cara. Cheira, é o mais primitivo é que existe. É a última a se apagar. Outro dia eu tava na casa da minha avó e ela guardou um colar de coquinho que eu usava quando eu era moleque. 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 Aí eu falei, nossa, meu colar de coquinho, eu cheirei eu... Nossa, minha quinta série. Malandra, <laughs> mas vê a minha quinta série não tapa Alô, na minha cara. Falei, é gostoso isso, é gostoso. Mano, muito da hora. E aí ela falando também. Aqui, é dúvida. Bia, tá sendo não, maravilhoso. Um e aí você falou assim que a gente não esquece o jeito que as pessoas nos olham e tal. E eu não, falei assim: o que, é. que é esse lance quando a gente às vezes nem interagiu com uma pessoa, nem falou com ela, e aí você fala assim: hum, eu acho que ela não presta. Ou, nossa, aquela pessoa parece ser muito legal. O que é isso? Eu não interagi com ela. Mas você já viu. Já, já. Só hum? tem, um, tem um negócio de safado. Já viu? De pessoa que não presta. Parece meio pilantra. É exatamente. Não, pilantra. vamos lá. Jó essa pergunta, adorei. E é intuição. Intuição não tem nada a ver com nada espiritual. Tem a ver com funcionamento cerebral. O que, que a gente disse lá no início? Tá? Que um cérebro hiperativo é aquele que tem mais pensamento e numa maior velocidade. Então, imagina uma antena parabólica que roda e vai captando tudo. O nosso cérebro capta muito mais coisa que a gente nem se dá conta que ele está captando. Por exemplo, agora, nós estamos aqui. Eu capto uma opção de coisa que está acontecendo ali. Tá? Mesmo que eu não queira, é ele. Ele está aqui. Tiqui, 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 tiqui. Não estou desfocada daqui, não, mas ele faz isso. Sim. O que, que acontece? A intuição é essa memória subconsciente que o cérebro viu conectou, guardou e traz para você numa hora que você se apresenta com uma mesma situação. Então, vamos supor que você pode, isso também pode gerar pré-julgamento. Vamos supor que você me apresentou um cara que, nossa, me lembra um 71 safado ordinário da minha infância. Quando eu olho ele, os gestos são parecidos, a, o tom de fala, eu já fico puto, que cara mala, que não sei o que. O meu cérebro detectou tipo assim, alertem, tem sinais compatíveis com alguém. Mas é um computador perfeito. Exato. Hum. É Nossa. uma inteligência mais melhor do que artificial, né? Muito. E, e antes de você ler aí. Entendeu eu... então? Muito entendi, foda. Entendi. Muito foda. Agora eu entendi a intuição. Por isso que às vezes eu vejo vários TikTok. A, a minha intuição não fala. É, todo mundo falando. É, respeite a sua intuição. Mas é. Neuralink, o Elon Musk, ele quer fazer uma, um chip, né? Isso Botar... mesmo. E vai falar que vai melhorar o cérebro. O que você acha disso, assim? Olha, eu acho muito louco. <laughs> eu eu acho mesmo. que o Elon Musk tá virando. Eu tenho muito medo, porque ele tá tendo um poder ilimitado. Você lembra que eu falei que tem um limite para poder? Porque aí você tudo pode uhum. e você acaba enlouquecendo. E ele tá podendo tudo em, em escalas muito rápido exato é, é aquilo que eu te falei o sucesso bom é o que vem gradativo porque o que chega de uma vez só só te dá ego ah, vai ter não os... te dá sabedoria mas vai ter os defensores de bilionário falando não Willamans que ele meu ele como ele, ele criou o Pimpão meu ele tá na luta faz 10 anos não ah. mas não, que, mas que, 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 que não que é que o pi foi o primeiro ah, o, o que que isso afetaria a vida ele põe que você pode escolher até onde você quer ir e aí é Entre ele aspas. Da sua cabeça, Entre mano. aspas. Porque, por exemplo, é a mesma coisa que você falar: eu tenho um telefone e eu quero ficar com ele o resto da vida. Não pode, porque tem uma hora que o sistema para de rodar. Então é uhum. mentira. Mas fala Entendeu? que. Entendeu? Que... O que ele falou: botou o chip lá. Ah, mas eu não quero atualizar, eu quero ficar sensível. Eu não quero ser uma super produtora de conteúdo. Eu quero fazer o conteúdo que eu tiver no meu coração. Que tiver na minha mente, mas e se ele para de rodar o chip lá e eu sou obrigada a atualizar e me torna uma máquina de fazer coisa? Verdade, isso vai desumanizar. Isso vai transformar. Eu acho que ele não vai conseguir. É, isso, não. Eu acho que ele põe todo mundo para viajar para a lua. Isso ele está brincando de ser Deus uhum. e tudo tem um limite, porque ele tá querendo transformar a inteligência humana em inteligência artificial. Que merda é essa? Isso é a nossa e diferença a gente vai, vai perder esse tato né a gente vai deixar de ser ser humano como ele já tá deixando então é capaz de perder empatia É capaz de perder claro muita você coisa. fica uma máquina ele vai você pode melhorar tudo que você quiser imagina uma pessoa eu quero ser o dono de um não sei o que eu quero não sei que ela para você chegar lá a qualquer custo você não tem mais valor você passa por cima de qualquer coisa você digita o um objetivo você digita o objetivo. Hum. Eu não quero que você não na ele cabeça, começa. não, hein? Mas, ele... Mas aí eu vi que tem que fazer Mas coisas engraçado, boas. tá mudando o olhar dele. Eu não sei se vocês já observaram. Eu, outro dia eu tava vendo os, é, fotos dele, eu botei o Google e fui vendo fotos. Ele jovem, tem um brilho no olhar, tem um sorriso de quem de quem tá, assim, tendo tesão para descobrir coisas. Tá, tá, tá. Hoje ele tem um olhar de quem, de dominador. É uma é. diferença, pode ver. Bate fudelo, Mosca. Ah. Vem dominar não, mas aí tipo, tem, vem dominar não. É tem uma parada que fala que ah vai, vai conseguir tratar doenças, vai conseguir fazer algumas coisas que essa parada. Não, isso aí. aí não tem a dúvida, mas isso a gente já vem tentando. Por exemplo, hoje você tem implante de microchip para tratar a Parkinson grave. Aí, isso você faz. Hoje é um sucesso isso. Não precisa estar tá na cabeça, o baralho. Não está. Está? Está é implantado. Ah é. Hoje tem surdez, por exemplo, você pode implantar, mas não é dentro, é subcutâneo. Tem aqueles fiozinhos que passam por dentro e você ouve. Vai melhorar muito a qualidade, por exemplo, lesão medular, um cara que sofreu um acidente. Vai voltar a ter movimento, ok, para as coisas orgânicas, mas eu não posso mexer na índole, na essência, porque aí eu estou adentrando um território muito perigoso. Aí vai virar todo mundo robô, pai. Aí não Matrix? Nossa, não. <laughs> Bia, antes de eu começar a ler a, as mensagens que os fãs mandaram, eu queria que você falasse um pouquinho das suas obras, onde a gente encontra, pra galera que ficou curioso conhecer mais. Vamos lá, eu tenho, eu tenho vários livros, eu tenho 14 livros, se eu não me engano. Nossa. O primeiro, começou, o primeiro começou em com mentes inquietas, que é o TDAH. Que é a impulsividade, hiperatividade. É, e instabilidade de atenção. Depois veio mentes e manias, que é sobre transtorno obsessivo compulsivo. Depois veio mentes insaciáveis, que é sobre transtornos alimentares, bulimia, anorexia, obesidade. Depois veio hum, Sorria Você está sendo filmado. Que foi o primeiro Big Brother. Eu criei um personagem. Eu e um amigo publicitário que é o Eduardo Melo Nossa, isso em 2001. É. Caraca. Que a gente tomando chopp. No, no Diagonal, no Rio, a gente falou: gente, esse negócio de Big Brother, que porra, é essa que tá nascendo agora. <laughs> a gente assim, né? Nem tinha ideia. Aí eu falei: vou criar um personagem, a ele, então vamos botar BBB, Belmiro Barros de Brito. Aí a gente botou o Belmiro no, no reality show, ele era o primeiro a sair, porque ele queria discutir Nietzsche, queria falar sobre Aristóteles e mandaram ele para fora. Né? Ah, ele embora. foi o primeiro <laughs> eliminado. Depois eu escrevi com ele esse, depois eu fiz é, Mentes Ansiosas, depois Mentes Queimam Demais, que é sobre borderline, depois Mentes Depressivas, sobre depressão, doente, a doença do século. É, fiz um em parceria com uma amiga de faculdade, que é uma ficção chamada Horizonte Vertical, que é quando o mundo acaba e o horizonte. Verticaliza, que é uma ficção, totalmente uma ficção. Mas que da hora? Que louco! Da hora, da hora mesmo. É, e falava de uma pandemia. O livro começa uma pandemia que ocorreu em 2030. Olha, Aconteceu quase. um pouquinho antes, quase, quase. E era por uma bactéria, não foi por um vírus. Errei. <risos> <risos> Mas vamos lá. Aí depois teve... Ah, Janelas da Mente, que são 12 contos sobre casos que eu atendi no consultório, claro, ficionei todos, troquei nome e tudo. E tá saindo agora, em agosto, um livro sobre felicidade. Nossa. Tipo, o que é a Sob... felicidade? É. Que, é. que legal esse. É. Eu fiquei o que mais me interessou foi Mas o. Mas você tá no caminho certo. Foi, foi de obesidade. Porque eu tenho uma compulsão por comida, parça. E esse livro, ele fala... É tratável. Eu sei que sim. Fica tranquilo. Sabe quando você, você pede pode uma pizza? Você não ter compulsão por maldade, filho. É, né? Todo o resto todo a gente resto... trata. É só fechar a boca. Não, todo é só... o resto é tratável. Sabe o que é comer uma pizza? Comprar uma pizza. Vai, Comprar, Comprar uma pizza. Aí você come três pedacinhos, você fala... Faltou ali mais quatro. Tem cinco na geladeira, né? Aquilo fica, né? Nossa, parça. E a geladeira parece que tá falando comigo. Eletroluxo, se afeta. É. Vem que tem, né? E gordão. você sabe que não precisa. Você e tá eu satisfeito, né? Ah, exato. Mas aí minha, minha cabeça faz eu acreditar que eu tô confuso. Mas você lembra um papo que a gente teve? Eu falei, mano, o foda do gordo é que ele não come até ficar satisfeito. Ele come até ficar inchado. Até até, ficar... até a tampa. Esse é o defeito. Você tem que saber. E parar. aí, eu mal, Não vai conversar mais. <laughs> aqui eu vou começar a ler. Mandaram muitas perguntas. O papo tá interessantíssimo. O Reinaldo falou aqui, Bia, hum. algum paciente já confessou algo para você que era um crime? Nesses casos, prevalece o sigilo do paciente ou você precisa comunicar alguém? Nossa. Já confessou. É, eu pedi, eu interrompi a consulta na primeira vez e falei que ele se retirasse porque eu não tinha como tratar, mas que se a justiça me acionasse eu seria obrigado a falar a verdade. Pesado. Pesado. Acionou? Até hoje não. Mas continua de pé. Se me acionar, fala a lei, é verdade. É isso, eu cumpri. <laughs> três dentro, três fora. A pandemia bagunçou a cabeça de todo mundo. Quais cuidados a gente pode ter no dia a dia para amenizar os efeitos da pandemia? Olha, acho que é os cuidados que a gente tem que ter sempre. Né? A gente vive num mundo que a gente dorme mal, come mal, pensa mal, né? Ficar pensando mal de todo mundo e quer melhorar não vai a gente não veio a vida humana não é para ser feliz a gente veio aqui para ser melhor para melhorar para dar um download né é, é transformar o Homo sapiens num dia um homo homos, homo espiritualis não sei hum. a gente está nesse processo de evolução e somos os únicos animais que podemos fazer isso porque por exemplo todos os outros animais eles cumprem a sua determinação do, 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 do designer do universo, não dá para variar, é aquilo, né? Nós somos os únicos que podemos, vamos evoluir. Rapaziada. Então, é, é, é cobrado da gente. tem certeza disso. O Robson, somos é espirituais <laughs> O Robson homus. falou aqui: ó, em breve a gente vai estar nas eleições e já conseguimos prever qual vai ser o clima das relações entre as Nossa. pessoas, do ponto de vista apenas comportamental. Como você enxerga todo esse movimento de polarização? Ô, oh, Robson, ótima Acho pergunta. muito triste. Eu acho muito triste que toda polarização é, esconde ódio, mágoa. E eu acho que a gente não veio aqui para isso. Eu, eu acho muito triste. Eu fico muito triste que é, o, os candidatos alimentem esse tipo de, de coisa, de uma guerra. Cara, ninguém sai ganhando. Sabe? A gente às vezes só per... não, só... A gente às vezes só não perde. Só perde. Eu não posso ver você, você pode pensar diferente de mim, isso não me faz inimiga sua. Não pode ser assim, entendeu? Não pode. Nós estamos perdendo o foco de democracia e é isso. Aí o que que acontece? Hoje eu vejo de todos os lados pessoas usando pseudociência para fazer teorias que justifiquem suas narrativas. Você é gosta mentira. de coach, né? <laughs> ah, não, não, não nem eu. Não, não dá, né? você é fã. É só acreditar, mítico. Não. Você consegue? Persista. Não. não. acorde seis, quatro da manhã. Olha, condicionamento dia. funciona em animais, nos outros mamíferos, na gente não. Toma, só essa resposta aí já quebrou. Você que é fã de coach, <laughs> se liga, Igão. Credo. O Igão todo dia fica dando palestra pra gente. É, exato. Chega aqui o rano. <laughs> A Fernanda Matos falou que é sensacional ver temas tão importantes sendo tratados de forma clara e com tanta sensibilidade. Parabéns, Piazada. E obrigado, doutora, por compartilhar o seu conhecimento conosco muito obrigado a gente que agradece essa é educação Pia gente azada. se cada um contribui um pouquinho a gente também faz a nossa parte não é só pai e mãe não é só escola educação é isso. pode pa é educação mãe é é. tá orgulhosa né Fernando um beijo obrigado a Michelle falou aqui a Bia você já viajou muito quais comportamentos você vê que são típicos do brasileiro e a gente não acha em outros lugares nossa. Olha tem uma coisa que é afetividade o brasileiro adora abraçar beijar e isso é muito ruim porque assim as crianças que, crianças que eu tratei que foram morar nos Estados Unidos ainda criança, eu fui chamada por telefone porque eles pegavam as crianças para falar tocavam isso lá é crime né? E as crianças levaram um tempão. Eu acho que a gente tem uma afetividade muito bacana mas acho que a gente tem uma outra coisa que é horrível. É, que é os nossos corruptos são burros e ostentadores? Como assim? Como assim? É, eu estudei no Japão, 1991 e 1992. Caralho, que meu foda. Deus, que é isso! É. Do nada, do é. nada, essa informação. Não, no Japão! E aí! <laughs> Se liga, viu, gordão? no é, Japão! E aí! <laughs> Foi muito interessante que eu fiz um amigo na universidade, Achushi Rara, nome dele. Nelson Macleco Bayashi. E, e Achushi E ele falava assim para mim: é tão engraçado, né, vocês brasileiros? Por exemplo, quando eu vou fazer negócio com vocês, vocês estão tão preocupados em mostrar, sabe, falar inglês, que vocês ficam se exibindo e esquecem que a gente tem direito de um tradutor simultâneo. Eu entendo tudo. O que o inglês que eles estão falando, mas eu peço um tradutor simultâneo para ganhar tempo para raciocinar no negócio. Vocês fazem maus negócios porque vocês querem se exibir, vocês não querem uh. fazer um bom negócio. Eu olhei e falei, Iachu, isso é profundo que você tá falando. Foi muito. É. Então, às vezes, a gente faz mais coisa por status para se aparecer isso. do que para otimizar e ser isso. Con conclusivo. Qual é outro lugar do mundo que os os, os... As pessoas que estão fora da lei, fazendo tudo errado. Né? A gente teve essa semana lá, a delegada aparecendo lá com 2 milhões dentro de casa. Ela estava onde? Em todos os camarotes, tirando foto. Aí vai no shopping, compra uma bolsa de 30 mil. Não faz posta. isso para ficar quieto, né? Gente, o que, que é isso? Você já viu o, o, o corrupto ostentador? Isso é coisa do Brasil. É verdade. É aí ele vai dar sapuca aí você vê lá os camarotes. Fica quietinho, pode ir lá ver. Tem todo o direito de ver, mas precisa fazer um estordalhaço. Outra coisa que eu brincava era de político. Eu falava assim, mano, o político foi preso, roubou 20 milhões. De eu falei, mas pra que você roubou tudo isso, jovem? <laughs> Chamou atenção, porra, lá que você burro. Exatamente, <laughs> sabe? Porque aí é a coisa da. Já não é mais o dinheiro. É fazer o outro de otário. É se achar esperto. Ah, deve ter Esse isso. espírito dessa esperteza idiota é muito do brasileiro. Fazer o outro idiota O jeitinho brasileiro não é jeitinho brasileiro. O jeitinho brasileiro é a criatividade. É... Isso vira. é o um jeitinho brasileiro. Mas o jeitinho que fala é aquele negócio de sempre dá um jeito. É, carioca tem muito isso. Eu acho esquisitíssimo. Não, chá comigo. Chá comigo, eu tenho pavor <laughs> do povo de chá comigo. Vem com a gente. Com a gente. <risos> <risos> Bia, você gostou de estar aqui hoje com a gente? Eu adorei e teve uma coisa que eu achei tão legal, é aquilo que eu tô falando, eu sou novata de podcast, eu já era pra ter começado a fazer em 2020, eu falei, gente, mas vou esperar passar a pandemia, vou esperar não sei o que, e aí esse ano comecei, né, tô gostando, eu acho que vocês estão reinventando a entrevista. Não existe mais um programa desse na televisão aberta. Não existe. Não, e conta aí só o seu currículo e quais você foi e quantas vezes. Né? Não, eu, eu sou uma pessoa muito privilegiada. Eu fui cinco vezes no Jô, acho, sempre convidada. Teve gente que fala: quando você pagou pra ir? Eu falei: olha, se alguém pagou, eu não sei. Eu não fui, não. Eu fui Marília Gabriela três vezes. Eu fiz sem censura Ledanagri 16 anos. Eu era consultora. Fui 10 anos consultora do Mar você na época que era ao vivo. É... Mas o que gente eu acho que eu dei entrevista para todo mundo. Que foda. Para todo mundo já fiz Fantástico, Globo Repórter. Não me lembro do que que eu não fiz. <laughs> Mas... Que foda mano. Mas sempre com o mesmo tesão e, e tem uma coisa né que eu por exemplo o João é um, é, era o cara mais gente boa inteligente é né que eu conheço que cara educado e hoje quando eu estava vindo para cá eu falei assim gente tomara que eu aprenda com eles algumas coisas e eu estava vendo vocês na Avenida que eu fiquei em casa finalizando o livro novo não fui o Carnaval e eu achei tão interessante aquilo para vocês, porque vocês falaram, olha nós aqui no camarote da Brahma, eu achei tão bonita aquela espontaneidade. Tipo assim, meu, nós estamos aqui, olha aqui. Entendeu? E eu vi verdade. E numa época que ser de mentira é regra, ser de verdade é revolucionário. E isso vocês estão de parabéns. Ah, Não, mas é verdade, é brigado, verdade. Agora, vocês são de verdade. Quando vocês eu fui ver as coisas, vocês, a gente fala erra Fala errado. Não tenha vergonha, uhum. mas fale o que você pense. E isso eu acho que a verdade é que vai mudar. Não é só a educação, é verdade. Toma, ela Toma. estudou. E se ela falou, isso é verdade, pai. É verdade. <laughs> pode, pode ter certeza que a gente aqui é de verdade. Mas isso é mesmo. A é gente verdade. começou na doideira, a gente sempre tenta ser verdadeiro. Eu acho que essa é a principal coisa do pode página Obrigado. Ser e verdadeiro. a intenção, né? Quando a intenção é boa, assim, do, do coração, quando a intenção é boa. Cara, vai acontecer. E vocês têm intenção boa, entendeu? Obrigado. Depois eu quero ver a foto do cachorrinho. Tá. <risos> <risos> Muito obrigado pelo papo de hoje. Foi maravilhoso. Demais. Amei. Encerramos a semana da eu melhor que forma possível. Verdade. Sextou, mítico. Sextou. Vamos pra Fortaleza. A gente, a gente vai querer o... Fecha, A gente vai querer o contato da delegada Paula também. Com certeza. Tá te mando. Com obrigado. certeza. Obrigado. mais papo com vocês. Gente, pelo amor de Deus. Se você ainda não conhece a doutora... O Instagram dela tá aí na descrição. Ela falou todas as obras dela aqui. Se você ficou interessado, por favor, compre uma, vá, procure mais, tem ela também Veja em todos os lugares, Nos programas. Não tem no entere. meu canal do YouTube. Também tem? Tem, tem o Mendes em pauta lá que a gente tá sempre botando então conteúdo novo. se inscreve novo. lá. Se inscreva lá. E é isso. Siga eu, siga a doutora, siga o Místico. o Pode Pá. Exatamente. <laughs> Dá o um like e se inscreve, né, Místico? Bom final de semana para todo mundo. Vamos encapar o guri pra não ter prejuízo. E, menininhas, vamos ficar de boa. E é nóis, gente. Dignidade já. 12 pilotos formados na Top Gun de seus esquadrões. Os melhores pilotos do planeta. Quem é que vai ensinar a gente? Ficou de nome Maverick. Vamos nessa. Isso aí. Mostrem do que vocês são feitos. Ah! Nós estamos indo para um combate num nível que nenhum piloto vivo já viu. Nem mesmo ele. Se parar para pensar lá em cima, você morre. Pode acreditar. Isso é realizado? Não há volta agora. Ai, meu Deus, eles estão vindo! Top Gun Maverick. 26 de maio.